Na maior cidade do país, Beto Júnior. Que comecem os jogos. Isso aí, ó. O Charla tá em Sampa, meu parceiro. Tamo junto. Muito obrigado a cada um dos inscritos do canal que nos propicia fazer esse conteúdo. Agora viajando pelo Brasil. Outro dia estivemos em Porto Alegre. Foi legal demais. Show de bola. E agora em São Paulo. Eu tinha que descer, né? E BH que nos aguarde, hein? BH nos aguarde. Eu quero pro Nordeste também. Também. Lógico. Então a gente vai pra lá também. Vamos subir. Já teve aquela experiência. Fortaleza, pô. Isso aí. Ó, seguinte, pra gente começar a resenha aqui no Charla hoje, não poderia ter um convidado melhor, mano. Espetacular. Mas antes, voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver pra mais gente, aparece a nossa resenha. O Charla é o quê, Betão? Podcast itinerante agora. Então você pode só ouvir se você quiser. Exatamente. Cola lá nas plataformas de áudio, Spotify e também no Deezer. Siga a gente por lá. Se você tá ouvindo agora, tem muita gente, ó. Parceiro Juca falou, peguei a estrada, vim ouvindo e tal. É uma boa pedida. Isso aí. Algumas pessoas me falaram isso. Podcast de 2 horas, você bota lá, vai embora. Isso aí. Então, ó, você que tá ouvindo agora, somos um canal no YouTube, estamos a caminho de 1 milhão de inscritos, beleza? Marchando. Marchando. Vambora. Então se inscreva no canal e também ative o sininho. Charla Podcast em todas as redes sociais, arroba Charla Podcast, Instagram, TikTok, Twitter e Quai. Eu sou Bruno Cantarelli, arroba Cantarelli Bruno lá nas redes, você me acha. Bora. Como que eu te acho? Arroba o Beto Júnior Underline. Isso mesmo, com artigo na frente. Você arroba Betão. É, então, mas a gente tem que usar a campanha aí pro Betão desse seu Instagram. Dar uma carteirada. Isso. E botar de Betão Oficial. Betão Oficial. É, mas por enquanto o Beto Júnior Underline você me encontra e a gente resenha nessa outra rede aqui do lado. Mano, a parada é a seguinte, ó. Eu vou cantar um hit que a galera mais nova não conhece. Menina Veneno? Que a gente vai falar de um grande lateral, campeão do mundo pelo São Paulo, lateral do Real Madrid e, na minha visão, esteve no último grande jogo da história da seleção brasileira. É verdade. Quando a seleção botava medo, hein? É um desfile de craques, né, irmão? Exatamente, cara. E é um cara resenha demais e, além disso, tem premonições. Não, o homem do futuro, né? O homem do futuro. É isso aí, cara. Ó, você ligou para o Cicinho, mas no momento eu não posso atender. Você ligou para o Cicinho. Deixa o recado que eu ligo para você. É isso Cicinho, aí. Tá no Charla Podcast. Chegamos. Lembra até, Cicinho? Que isso, pô. Essa daí só perdeu pra caneta azul. Vocês vão ver que vai acabar aqui, vocês vão estar com esse negócio. Você ligou. O Rogério Ceni ficava bravo com isso. Foi que ano isso aí, mano? Foi em 2004. 2004, concentração. Foi o maior hit de 2004. Pô. Foi o maior hit. Foi o Milton Neves que divulgou essa televisão contigo? Não, na verdade foi o Luciano Borges, um produtor da Bandeirantes na época. Ele ligou pra me convidar pra ir na época, eu acho que era o programa do Jorge Cajuru. Sim. E aí caiu na minha secretária. E o Luciano Borges também, um grande amigo meu, ele é igual a esposa da gente. Vou te explicar por quê. A minha esposa é assim. Amor, eu tenho que ir jogar futebol. Que hora começa o jogo? 7 horas. Ela liga 7h15. E pergunta onde eu estou. E o Luciano Borges é desse jeito. Ah, vamos participar do programa, mas só que 9 horas da manhã eu já tava treinando. E ele ligava 9h30 e queria que eu atendesse. E aí caiu na minha secretária e pegou esse hit aí. Olha, eu quero agradecer pra vocês virem aqui em São Paulo, porque no Rio de Janeiro eu não posso pisar, né? Então vocês têm que vir pra casa do torcedor carioca, não tá contente comigo, não. Você já fala sobre isso. Né? Uma honra pra gente falar contigo, de verdade. Tu que, pô, foi um grande jogador e agora um grande comunicador, mano. Impressionante, esse grande comentarista, muito maneiro. Pra começar, mano, se eu for falar pra você assim, entra no lugar do Cafu, o que tu diz? Ah, cara, não tem como. O Cafu é insubstituível. Só doido pra achar isso, né? E na Copa do Mundo tentaram me colocar lá no lugar dele e eu, louco da vida, vocês é doido, velho? O Henry olha pra frente e tinha Cafu. Aí sai Cafu e entra assim, cara... Não tem. Quando eu cheguei no São Paulo, eu falei exatamente isso, porque eu cheguei no São Paulo com essa pressão, né? Tinha saído o Belete, tudo... Sim. E aí falaram, olha, você é o novo, você vai substituir o Cafu. Eu falei, gente, o Cafu é único. Então deixa eu construir minha história, né? Não tá com essa pressão em cima de mim, que o São Paulo é assim. Graças a Deus eu consegui desenvolver um bom trabalho, né? Mas substituir o Cafu... não tem como. E os caras chegaram na seleção, os caras eram fenômeno, né? Então, mas conta essa história. O jogo é quartas de final, né? Copa do Mundo de 2006. Jogo da... Brasil ficou conhecido pelo gol do Henry e do show do Zidane, né? É. E aí estavam pedindo a tua entrada, né? Tava no banco de reserva atrás, assim, tinha torcedor pedindo a minha entrada e a do Robinho. Porque nós tínhamos jogado contra o Japão e a imprensa queria que tirasse o Cafu, o Roberto Carlos, né? Colocar o Cicinho na direita, na época era o Gilberto na esquerda, no lugar do Roberto Carlos, e o Robinho no ataque. No lugar do Ronaldo, nós falamos, o povo tá doido, né? Por mais que você esteja no seu melhor momento, é uma questão de lógica. Hierarquia, né? E aí deu 20 minutos do primeiro tempo, a torcida já começou a gritar pra colocar. Eu olhei pra trás e falei, cala a boca, porra, você tá doido? E os caras jogavam. E era uma Copa que era assim, tava pegando no pé dos dois laterais do Brasil, até por causa da Copa das Confederações de 2005, que... Eles pediram umas férias, se não me engano? Não, na verdade eles não pediram, né? O Parreira que resolveu poupá-los, até pela carga. Aí vinha aquele calendário europeu. Sim. E que a Copa das Confederações também era mais tranquila, digamos assim, né? Sabe, vocês deram um show da Alemanha, pegaram a Argentina na final, deram um sacode também. E ficou todo mundo por aí. Era Robinho no ataque. Não, esse jogo do Japão também, porque mexeu no time, pô, o time foi muito bem, né? Aí, e a única alteração que foi feita, né, do jogo pro Japão, pro jogo da França, foi atirar a saída do Emerson e a entrada do Juninho Pernambucano. Foi a única alteração. Agora, esse jogo aí foi a maior atuação individual que você já viu de um jogador assim? Olha, eu já vi grandes jogos, né? Você falar, vamos lá, em 2005 a atuação do Didico foi espetacular, do Ronaldinho Gaúcho, do Kaká na final, né? A nossa equipe na final, mas o Zidane é uma elegância jogando, né, cara? O Zidane é uma elegância e, assim, nós estávamos ali e aconteceram algumas cenas, assim, bem turbulentas, né? Uma delas foi na concentração, quando o Parreira foi conversar com o Emerson, falando que ele não ia jogar e o clima não estava muito legal, porque o Emerson não gostou, né? Ele ser o único a ser substituído para o jogo do dia seguinte. E no banco de reserva, o Emerson tava ali eufórico, ele falou, cara, se eu tivesse nesse jogo aí, eu ia dar uma pancada no Zidane. E é o que precisava, cara. Sim. Era o que precisava. Tava desfilando, né? Mas só que a gente entende, assim, tava muito... o nosso time tava muito desligado e assim... eu até mandei mensagem pro Roberto Carlos na última Copa do Mundo agora, né? Porque ele tava lá na FIFA, sentado, e como ele é um grande amigo, eu falei, Roberto, obrigado, viu? Vocês estão sorrindo aí, se vocês tivessem ganho em 2005, eu tava aí também, né? Agora não, eu tô aqui, tal, e vocês bonitinhos, né? Sentados em cima de 2002. Então, mas... porque se for ver o vídeo do Zidane jogando aquele jogo, é chapéu no Ronaldo, caneta, o cara... Mas assim, o cara era um fenômeno, né? Mas tu jogou com ele também. O Florentino Pérez falava que ele tinha que jogar de terno, né? De traje. Falava, ele entrava no vestiário e falava, Zizu, cadê o traje pra jogar, né? E o Federer do futebol, assim, né? Elegante. Não transpirava. Não fazia força. Saía, né, com a língua pra fora, todo suado, e o cara parecia um galo. Peitão, essa seleção, né? Lógico, vocês ali no meio da Copa, imagino que não... Não sei se você teve acesso à repercussão que estava sendo no Brasil, né, daquela seleção, mas quando voltou para casa, com certeza, familiar, todo mundo. E, tipo assim, era aqui um movimento de, tipo, exaltação de vocês que estavam no banco e crítica pesada para os que estavam jogando. Roberto Carlos e Cafu muito criticados, e a galera pedia o Gilberto e o Cicinho na seleção, pedia velocidade, pedia o Robinho, queriam ver velocidade e tudo mais. E muito se batia também assim, na coordenação, no comando do Parreira nessa Copa, dizendo que na concentração os cascudos faziam o que queriam. Então, você que estava dentro, se você chegou a ter acesso quando voltou para cá desse tipo de assunto, rolou algum racha desse conto de contestação do comando do Parreira, de um grupo de uma galera mais vencedora, meio que o Parreira sem muito poder influenciar? Não teve isso, até porque eu me lembro muito bem de uma cena que foi muito engraçada. Nós já estávamos ali já uns 15, 20 dias e o Ronaldo, né? O Ronaldo e o Cafu, eles pediram pro Parreira para no jantar liberar um vinhozinho e uma cerveja. E aí o Parreira foi conversar com o Américo Faria e o Zagallo também e não liberaram. Aí o Ronaldo, eu lembro que o Ronaldo bateu na mesa e falou, poxa, eu tenho 200 milhões de euros na conta, tem que aguentar isso daí ainda. Foi numa zoação, né? Foi numa zoação. Então, assim, nunca houve perda de comando. Na verdade, assim, nós atletas tivemos a nossa contribuição nesse fracasso. Comissão técnica também, mas principalmente se tivesse que depositar algo, teria que ser depositado na conta da CBF, porque não nos deram uma condição de preparação. O Parreira, eles montavam um treinamento, a gente chegava para treinar, tinha 35, 40 mil pessoas para assistir um treinamento. E aí a torcida começava a vaiar porque a gente começava a fazer trabalho físico. Entendeu? Aí começaram a inventar que Ronaldo tava gordo. Bom, gente, pelo amor de Deus. Ronaldo podia estar com 200 quilos, que é o Ronaldo, chama atenção e jogava pra caramba. Então, é tudo resenha. Não tinha ninguém gordo ali. É o gol do Ronaldo contra a Gana, né, pô? Pedalando. Entendeu? A questão é o seguinte, não houve essa blindagem, a euforia, que nem... Eu tava vivendo ali umas férias, cara. Porque, em momento algum, nos deixaram viver um clima de Copa do Mundo, porque era muita euforia. A gente acordava, já tinha a Globo ali pra fazer Ana Maria Braga. Já tinha entrar no Jornal Hoje, já tinha entrar no Jornal da Tarde, já tinha que estar no Jornal Nacional. Popstar, né? Assim, era muito aberto, você não, né? Tinha, era muito... Tinha um clima de atleta, não, né? A Globo tava dentro do lugar, cara, dentro do hotel. Tinha um lago pra gente pescar, se a gente fosse pescar ali, a câmera já tava filmando a gente pescando. Caramba. Então, não deram liberdade, não deram uma blindagem necessária pro Parreira trabalhar. Uhum. No entanto, que o nosso treinamento era chute a gol pra sair gol e coletivo. Sim. Então, como que você vai falar? E pra você, os caras tinham acabado de ser campeão em 2002. Você tem que mudar a mentalidade ali pra continuar ganhando, cara. E aí não houve isso, então... E eu fui me dar conta... de Copa do Mundo, na Copa do Mundo seguinte, falei, cara, eu fiz parte de uma das melhores seleções da história e não ganhei. É isso aí. Aí, essa é a minha grande frustração hoje, entendeu? Mas não compete a mim. E eu acredito que os caras também pensa desse jeito, porque os caras poderiam ter sido bicampeão mundial aí, né? Lógico, trazendo mais um título para o nosso país. Mas a CBF deixou a desejar. Agora, você tava no Invex, você tava naquele episódio da invasão da mulher lá que... Não, eu achava o máximo isso, velho. Que da hora, velho. Será que ninguém vai vir me abraçar, não? Pô, da hora, mas era nessa situação que rolava... Por que eu tô falando? Gente pra cacete. Não, eu tava curtindo ali, 30 mil pessoas, 40 mil pessoas, esse sim daqui. Achava o máximo, velho. Na hora que tu viu o pique da mina em direção ao Ronaldinho, cara... Não, a gente ria, cara. A gente ria, porque era assim, era loucura aquilo ali. Entendeu? Os caras não jogaram o negócio. Colchonete em cima, colchonete. É diretor do Big Brother. Era loucura, mas assim, ninguém desrespeitou comissão técnica. Sim. Parreira e Zagallo em momento algum. Isso, no meu ponto de vista, e aquilo que eu vivi. Não perdeu o comando. Na verdade, eles não tiveram... eles perderam o comando frente à CBF para poder dar treinamento que tinha que mudar. Mas agora, com atletas, ninguém faltou com respeito, nada disso. Tá certo. Bacana. E assim, é uma puta seleção, né, cara? Eu lembrei dessa coincidência negativa pra gente, é que exatamente foi uma Copa onde a França, veterana, com vários jogadores cascudos, teve meio que o seu último brilho. Isso aí. A partir das oitavas, a França foi ganhando e chegou. A Itália, com os senadores do Milan, aqueles jogadores da Juventus, também uma galera cascuda. Última Copa de Totti, Del Piero, vários jogadores deles que acabou vencendo a Copa, Cannavaro. E o Brasil era meio que isso também, uma geração só de jogadores consagrados. Ali no banco tinha vocês que estavam subindo também com o estádio, mas era um grupo muito estrelado e acabou que seria natural que chegasse também, na semifinal pelo menos, né? E não chega, né? Naquele Mundial. Tu acha que foi a última grande atuação, assim, da seleção brasileira, aquela que nos anos 90 ali, né? Até o início dos anos 2000, botava medo nos adversários, né? A galera tinha medo de jogar contra o Brasil, assim. Aquele jogo contra a Argentina na final da Copa das Confederações, tu acha que foi o último grande jogo da seleção, que você fez parte desse jogo? Eu acredito que sim. também pelo contexto do que foi, né? A seleção brasileira, a maneira com que nós entramos em campo, desde o primeiro minuto até o último minuto, o grupo muito unido ali, então... E a seleção da Argentina fortíssima, né? Não, a seleção da Argentina foi... E houve a situação, né, no dia anterior, que bateu, passou ônibus com ônibus assim, os argentinos, tudo dando soco no ônibus dele, a gente só fazia leitura labial, né, porque tanto os ônibus, aqueles que não abrem a janela, né, são adesivados, só que a gente via até o treinador da Argentina e cantando, xingando o brasileiro de cabrão, todos os erros daquilo ali, e aí nós, no entanto que no dia do jogo... No outro dia, quando desceu a comissão técnica, desceu o Parreira, a galera toda, nós ficamos mais 15 minutos dentro do ônibus, o Ronaldinho Gaúcho e o Maicon puxou o pagode ali, todo mundo cantando, até eu que não cantava pagode, mexia a boca, e o Adriano, ele quebrou o teto do ônibus de tanto dar soco assim, e aí nós descemos tudo maluco. Desceu tudo maluco, cara. E aí aquilo ali nós... colocamos dentro de campo, os caras não viram realmente a cor da bola. É espetáculo de atuação do Brasil. Pra galera que é mais nova, mano, veja, né? Porque tá aí no YouTube, cara, é sensacional. E o Adriano nessa época, mano? Ah, ele era diferente demais, né? Ele ia ser melhor do mundo, tu acha, assim? Porque ele é mais novo que o Ronaldo, o último melhor do mundo foi o Kaká, né? Que a gente teve. Ele tinha tudo pra ser. O Adriano tinha tudo para ser, e assim, eu tive a oportunidade de trabalhar com ele na seleção e também 5 meses na Roma. É um cara, assim, espetacular. Verdade. Ele... a questão são escolhas, né? E ele fez as escolhas dele. Mas se ele fosse, assim, mais concentrado, mais profissional, com certeza seria o melhor da posição. Porque, cara... Ele era fera. Eu já joguei no treinamento com o Adriano, na Roma, ele pisava em cima da bola, os caras chutavam e não tiravam a bola debaixo do pé dele, cara. Isso já na Roma, né? Que na já Roma. É um momento de que ele já tava mais, assim, puxando o freio de mão. É. E, assim, a força dele, cara, o posicionamento dele... como ele chamava a responsabilidade, o chute dele era uma pancada, cara. Treinamento de chute agora é um absurdo. Patada, né? Pô, nesse período aí, 2000. Esse gol contra a Argentina dele mesmo, né? Pera, ele vem aqui atrás. Vara, né? Não, quando eu olhei pro Lobo, eu já tinha entrado. Já, muita velocidade. 2005, 2006, 2007, que aí ele vem pro São Paulo em 2008. Mas em 2007, ele na Inter com o Ibrahimovic. O Ibra fala que é o melhor companheiro que ele teve na vida. Ele nunca viu ninguém com tanta potência jogando. E tem os lances dele de Champions League se atropelando os caras. Agora, e você que... Ele era o time do Mourinho, né? Em 2010 ele é campeão da Champions. O cara fez uma opção de vida, ele já falou sobre isso várias vezes. Eu acho louvável. O cara que se divertia, curtia a galera dele, né? Tu acha que a parada do pai dele pesou? Você que conviveu com ele... Olha, nós falamos bem pouco desse assunto, né? Bem pouco assim, nada, né? Eu nunca entrei nessa questão familiar. A nossa sentada era mais sentar e curtir o momento ali, beber nossa cervejinha. Na época tomar uma. Na época da Roma. Então nós sentava assim, o Adriano, teve um dia que ele chegou lá em casa e falou assim, vamos tomar uma? Vamos. A hora que nós fomos ver, tomou 70 long neck cada uma. Então, assim, não tinha tempo pra isso. Mas assim, pelo que eu acompanho nas entrevistas dele, sim, foi um divisor de águas, e eu acho que ele traçou também, né, objetivos para a carreira dele, que ele conquistou, como eu também, né? Eu fui um cara que eu tracei objetivos na minha carreira. Quando eu cheguei no Real Madrid, poxa, Copa do Mundo, Real Madrid, Seleção Brasileira, São Paulo, campeão, time que eu torço. Falei, cara, agora eu vou curtir a vida. Mas só que quando eu me dei conta, eu falei, eu tô acabando com a minha vida, na verdade. Então mas ele hoje, ele tem um estilo de vida que ele curte. Poxa, um cara sensacional. E assim, se o cara acha que faz bem, né, manda bala. Mas eu acho que, assim, pelo que acompanho na entrevista, a questão do pai dele foi um divisor de águas, hein. E você falando sobre isso em relação a você também, né, cara? Porque, mano, a gente recebe muito jogador aqui, de diversos, né, Já conversamos com vários que também já foram além ali na questão de curtir e tudo mais. Sempre lembro do Roger de Botafogo. É, o Roger falou pra gente, Roger centroavante, que foi da Ponte Preta. É. São Paulo também. Também, é. Jogo tiro, né? Levei ele muito pra noite. Ele não. Ele fala que ele... Não, ele falou que ele foi alcoólatra. É. Falou aqui que ele foi alcoólatra e tudo mais. E aí depois ele teve que resolver esse problema. Tu chegou no topo do mundo, mano. Tu era lateral da seleção... Pô, Real Madrid galáctico, né? Não é qualquer Real Madrid. Não. Pô, os melhores jogadores do mundo. Chegou no topo do mundo, assim, mano, é muita oferta de tudo, né, cara, assim? É, muita oferta e muita facilidade, né? Aí cabe você escolher o que você quer. Filtrar. A questão é assim, hoje, né, esses tempos atrás eu tava falando no programa e até falaram, poxa, mas você não tem moral nenhuma pra falar sobre bebida e isso. Eu falei assim, não, eu tenho moral, sabe por quê? Porque foi algo que me fez mal. Então eu tô falando pra que a pessoa não faça, pra que a pessoa se cuide, pra que a pessoa seja profissional, porque eu não fui, então me fez mal. Você passou por aquilo, né? Então, se a pessoa quer seguir, beleza. Mas eu tenho autoridade pra falar porque eu sei que faz mal. É muito maneiro da sua parte expor. Tem muito jogador que a gente conhece que não vive essa parada e não expõe. Tu expondo isso, você vai ajudar muita gente. Lógico, porque assim, é algo que... a nossa profissão, futebol principalmente, né? O esporte em si, ele exige renúncias. Sim. E hoje eu vou para muitos lugares, né? Que nem há um tempo atrás eu dei uma palestra no centro de treinamento do Goiás para as categorias de base, né? Tinha mais de 200 meninos ali e eu falando para eles a questão de opção de vida. O futebol, ele exige renúncia, cara. Você tem que renunciar à família, porque a concentração... então, por isso, você tem que escolher bem a pessoa que vai estar do seu lado, no caso, uma esposa, porque você vai estar a semana toda fora de casa, praticamente, você vai ficar 2 dias em casa. É isso. Se você não tiver uma mulher que entende o seu trabalho... Cara, ela não vai aguentar. É. Ela não vai aguentar. Se você não mostrar o decorrer, né, da caminhada para os seus filhos, como que é a profissão, você não vai aguentar. Ó, um tempo atrás aí, antes de eu entrar no SBT, a minha filha, que hoje tem 9 anos, ela tinha 6 anos. Uhum. Eu levando ela para a escola, ela olhou no retrovisor e falou, papai, você não gosta de trabalhar? Eu falei, por quê? O papai não trabalha. Eu falei, não, o papai já jogou futebol. Caraca, não, o papai não trabalha não, o papai só fica em casa. Porque na mentalidade dela, eu não poderia ter me aposentado do futebol. E aí eu mostrei pra ela, falei, não, existe uma certa idade, que nem hoje tô trabalhando no SBT, ela já me cobra que eu tô muito fora de casa. Sim. Caramba, só. Porque ela não acostumou com isso, ela acostumou com o papai dela sempre. Então se você não renunciar, se você não mostrar, cara, é complicado pra você administrar. Mas, por exemplo, fala assim por exemplo, você no Real Madrid, cara, Beckham, né, Ronaldo, pô, os caras mandavam na Europa, assim. Fala ou uma festa e tal, pra galera ter uma noção de onde tu foi, assim, uma vez, assim. Não, eu fui... Pessoas famosas, eu não sei, assim. Na verdade, assim, o aniversário do Beckham foi na casa dele. Né, aniversário do Beckham na casa dele, e aí o que acontece? Ele nos convidou, nós fomos todos em volta da piscina, todo aquele negócio, e foi até engraçado, o filho dele no final da festa chamou ele pra perto da piscina e empurrou ele, né? O Brooklyn, né, que é o mais velho, se eu acho que o Brooklyn é o mais velho. E aí empurrou ele na piscina, era pequenininho, tudo, então você se deparava, e cenas muito, assim, que a gente não entende, mas a Vitória Beckham, no aniversário do Roberto Carlos, já contando uma outra história, vinha a câmera para filmar, ela levantava da mesa. Por quê? A imagem dela custa por minuto. Então, se ela não autorizar, você não pode filmar. Roberto Carlos sabia tudo, então quando vinha a câmera, ela já levantava, ficava do lado assim e filmava tudo na mesa, com o Beckham, tal. E o... É uma outra história. E o Beckham na casa dele, aí mostrou, né? Nós conhecemos a casa dele, tudo. Andamos lá dentro, porque a festa era em todos os setores lá. E aí levou ele, o closet dele tipo assim... 300 metros quadrados. E aí tá lá... Aí tá lá tudo em inglês. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Aí tem... É mesmo? Tem as roupas posicionadas. Hoje é segunda-feira. Ele tem propaganda pra fazer de uma marca de... Aquela roupa ali? Não, não da roupa. Ele tem uma propaganda. Que nem ele tinha contrato com... Não fazer propaganda aqui também. Não, Gillette, tudo esses negócios. Tudo perfume ele tinha marca própria, mas ele tinha propaganda com a Gillette. Às vezes ele chegava com a barba ralinha assim, aí o Robinho falava, nossa, David, você tá feio. Ele falou, é feio depois na minha conta. Porque ele vai lá e fazia... Ah. 6 milhões de euros. Então, se tem uma propaganda, se é um jantar, se é um evento mais chique, aí ele pegava o terno lá na segunda-feira. Se é mais verãozinho, ele só ia pro treino, aí tava bermudinha, chinelo, tudo segunda, terça, quarta. Falando, paraíso, hein? Eu gastando dinheiro que Sony roupa e ele tudo montadinho. Personal stylist. E tu viu, assim, uma celebridade, assim, fora do futebol, numa festa dessa, tipo, sei lá, cantor. Ah, sim, os jogadores legal, foi na pré-temporada que nós fizemos nos Estados Unidos, né? Aí acabou a pré-temporada, então o Real Madrid, a gente entregava o passaporte pro Ravicol, que era o diretor na época, e ele fazia toda a questão de carimbo, tudo, porque a gente só andava de avião particular. E aí, nós paramos o ônibus dentro da pista lá nos Estados Unidos, em Orlando, e aí o Beckham conversou com o Capello, falou assim, mister, pode o meu amigo entrar aqui e cumprimentar a galera no ônibus? O Capello, não, beleza, aí entra o Tom Cruise. A Robin começou tan, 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 tan. E aí tava a ex-esposa dele, tava do lado de fora assim, no jatinho dele, ele entrou, cumprimentou um por um. Caraca, no entanto que na final, acho que na final em 2007, que tem até o documentário do Beckham, o Tom Cruise tá atrás assim, assistindo o jogo. Ele foi agora no jogo do Messi, né, que o time é do Beckham, né, ele foi lá ver. É o primeiro time que o Beckham joga nos Estados Unidos. O Tom Cruise entrou assim. É Los Angeles, né? É o Galaxy. Bonito, hein? Bonito. Você tá doido. É baixinho, né? É baixinho. É, baixinho sou eu. O cara tem 1,78 m. Se eu 1,78 m, se eu não tô um grude, né? Rapaz, né? Faz miséria. É filme, é Gol. Qual? Gol 2, né? Tu tá nessa gravação? Eu tô. São dois. O primeiro ele joga por aqui, ele vai pro. Ele é mexicano. Aí ele vai pro Newcastle. Que, o Tom Cruise? Não. Tipo é um filme. Tipo um jogador de futebol que sai da. É um jogador que sonha em chegar no Real Madrid. É. Aí ele vai pro Newcastle, aí treina lá, aparece. Eu tô dando um cruzamento. Coadjuvante eu tava. Mas tem a festa, né? Porque ele chega no Real Madrid. E é mostrando isso. Ele vem lá do México, vai no Newcastle e aí é contratado junto com outro inglês. Nada com Beckham. Aí ele chega no Real Madrid. só que na Espanha ele tem. Aí é o drama da história, né? Ele tem a mãe dele que ele não conhece, uma coisa dessa lá, e o irmão que ele não conhece. E aí ele tá lá no Real Madrid, ele começa a aparecer, aí tá de Lamborghini. Aí tem a festa na casa de um dos jogadores, não sei se é do Beckham. Aí tá lá os jogadores meio que. Aí mostra assim, ele é novato, aí as estrelas ficam de um lado, ele não consegue muito ter acesso, ele vai conversar com um, aí o Salgado dá uma patada nele. Aí dá uma bola ali, o cantinho, assim, tá só Beckham, Zidane, Roberto Carlos. E tu aparece cruzando a bola. Apareceu no jogo, né? Cruzando. É coadjuvante, mano. Mas rendeu uma graninha. E o Real ganha sempre sobrava uma querela, sempre sobrava uma querelinha. Então, essa época dos Galácticos, assim, eu acho que foi a primeira vez. Hoje o futebol é mais habituado a essa questão publicitária, tudo mais, os caras têm o status. Os Galácticos, assim, ultrapassaram essa parada. Quanto que tu já ganhou, assim, num cachê, assim, de, sei lá... Tem bicho lá no Real Madrid? Não, o Real Madrid é prêmio por objetivo. Só tinha prêmio pra segundo e campeão, né? Tinha parada dos carros mesmo? Tipo, sei lá, Audi, patrocínio... Não, tinha patrocínio com a Audi, aí é assim. Só que, na época que eu cheguei lá, lançaram... Lá eles falam Q7, aqui é Q7, né? Lançaram como é que é Q7. Lá é... É porque o que lá é Q7. Vamos falar a linguagem dos caras, né? Liga Espanhola não tem paz de dinheiro, Liga Espanhola. É no deles lá. E aí o que acontece? Então, pra nós, eles davam esse carro, que era o lançamento, e pro Beckham, Zidane, Ronaldo e Raul, aí eles davam tipo o R8. Que tava lançando. Caraca. Parece um Fórmula 1. E era assim, era tão vida de popstar, por quê? 3 meses antes do lançamento na loja, eles davam pra gente. Então, você andava... Todo mundo sabia que era jogador, né? Por isso que a gente chegava... a gente chegava no restaurante, a hora que saía, tinha paparazzi embaixo do carro, já saía tirando foto, tudo. Caraca, era loucura. Mano. Caraca. Era loucura. Você chegava no aeroporto, em qualquer lugar, a hora que você descia assim, que nem eu entrava no ônibus, aí a gente sempre sentava na frente, no banco da frente do Beckham, né? Sentava o Beckham atrás e eu, o Robinho, na frente. Do nosso lado, assim, era 300, 400 mulheres e do outro lado ninguém. Tudo pra ver o Beckham tirando foto, só pra dar um tchauzinho. Principalmente ele chamava muito. Essa parte da mídia geral, né? Do entretenimento, da parada. Tu foi na loja com ele, não foi? Não, fui na loja da amiga dele. Então, mas conta essa história aí. Na loja da amiga dele, os estilos dele, aí eu pedi... Perguntei pra ele sobre a loja, ele falou assim, ó, lá na entrada do nosso bairro, La Moraleja, vai lá na loja assim, assim, assado. Falei, não, beleza. É multimarcas. Aí eu fui. Não, era uma marca exclusiva, era a Philip Plain. Sim, sim. E na época eu nem sabia que... Hoje é bombadona. Hoje é bombadona, uma marca muito conceituada. E aí eu fui e cheguei lá, comprei uma jaqueta, tem até no meu Instagram, eu postei... Né, no meu Instagram, as peças que hoje está com meu sobrinho. Meu sobrinho até colocou num quadro. Eu dou, né? É, porque eu comprei uma jaqueta de couro com uma cruz nas costas, cheio de brilhantezinho assim, uma calça e uma camisa. E aí, na hora de pagar, 25 mil euros. Deu o conjunto? 3 peças. Aí eu falei... Ah, mas tava grandão assim, é uma tripa. É, não tinha nenhum passarinho pra dar água, era solteiro. E entra aquela questão, que nem às vezes eu tava em casa... o diretor ligava e falava assim, senhor, tem inauguração de um prédio lá no centro de Madrid, quer ir? Eu falo, o que que tem que fazer? Não, você vai lá 1 hora de autógrafo e beleza, entregar a chave pros moradores, 50 mil euros. Porque o Beckham, o Ronaldo não fazia esses eventos. Aí sobrava pra mim, pro Robinho, Júlio Batista, Higuaín, os caras que iam. Então era assim, o Colina, né, o ex-árbitro, ligava, ó, vou lançar minha loja de relógio, eu vou dar um relógio, mais 5 mil euros, vocês vêm aqui? Como é que você não vai? Nossa, pagava uma coxinha e tava indo. E aí eu gastei 25, eu achei que era 2.500. Cara, aí eu falei, 25 mil euros, 3 peças. É, não, e ela colocou a linguinha pra fora, 25 mil euros. 25? Eu falei, misericórdia, tia. Eu falei, não é 2.500, não, 25. E aí eu falei, cara, se eu era menino, né? Eu falei, se eu devolver, às vezes ela liga pro Beckham e fala, seu amigo veio aqui, provou e não levou, não. Mas eu falei, pela amizade com o Beckham, vale. Aí comprei. Usei 2 vezes, porque é um estilo de roupa que você usa 3 vezes. Você usa de 3 em 3 meses, a pessoa vai falar, nossa, mas todo dia você tá com essa roupa, porque é muito chamativo. É muito chamativo. E aí, tá lá com meu sobrinho, né? Só uma dúvida do carro anterior, que aqui no Brasil se falava muito. Que a história do carro, que assim, o Real fazia uma... Aí quero que se confirme, né? Fazia uma situação. Dá o carro. Só que, pô, você acabou de citar. Tem vocês todos que o jogador já gosta de ter um carro. Cada um tem um carro de um gosto, né? Uhum. Então assim, ó... Chegou aqui com o carro que a Audi deu, você vai parar na vaga lá do campo, desceu, entrou. Ah, veio com o teu carro que você gosta de andar de Bugatti, Ferrari, Lamborghini, vai parar lá atrás. Tinha isso? Não, na minha época não tinha, não. Na minha época não tinha, não sei se hoje tem. Na minha época era livre, no entanto que o carro era só pra gente andar. Se eu quando fosse trocar, né, a coleção, digamos, de carro, eu poderia comprar esse que eu estava 30% mais barato. Ou eu poderia ir na loja, por exemplo, eu ganhei o carro da Audi, mas só que eu quero comprar um outro carro da Audi... Eu tenho 30% de desconto. Uhum. Mas não... Se você ganhasse o carro e quisesse ir pro clube com outro que tu tinha... Poderia ir. Poderia ir sempre. Mas ninguém ia, porque era o carro do momento. Quem que vai? O Beckham tinha Ferrari, tinha Hammer. Às vezes ele chegava de Hammer. Entendeu? Mas assim... geralmente era o carro do clube mesmo. Porque você só paga o combustível, pô. Você não paga nem seguro. Sim, sim. Resenha fina, irmão. É outro nível, né? Bagulho Real Madrid galáctico. Entender essa galera que, pô, viveu nesse dia a dia. Todos os clubes na Europa têm essas parcerias, patrocínio, esses patrocínios, né? Bayer, a Roma. Bayern de Munique, né? É, Audi também. Barcelona. Sim. Ó, dá um like aí na live, porque a gente já tá, né, com 2 mil aparelhos conectados com a gente. Então, ó, like na live. Eu quero 1000 likes, pô, beleza? Só pra começar essa resenha espetacular, a primeira em São Paulo, com esse cracaço, que é o Cicinho, mano. A gente vai passar aqui agora já pela fase dos comentários, depois a gente volta pro futebol. Só uma coisa, como é que eu vivia com o Florentino Pérez, hein? Esse cara Cara, agora ele entregou esse estádio do Bernabéu, assim, né? Ele é arquiteto, né? Ele é fera. Ele é fera e na minha época, houve o período ali, né, que ele saiu porque ele se achou muito amigo dos jogadores. Ele já... Diz ele que não conseguia mais cobrar. Sim. Então ele preferiu sair da presidência. É um cara espetacular. Espetacular, assim, muito gente boa, sabe, de livre acesso. Ele, quando eu apresentei lá, ele falou, olha, o que você precisar, vem aqui até mim, passa pra diretoria. que tiver ao nosso alcance, nós vamos... Então, assim, o Real Madrid realmente trata o atleta com... Não que os outros clubes não tratam, sim, mas eles têm todo esse cuidado pro jogador não perder o foco. Faz de tudo pro cara virar no Real Madrid, né? É. Agora, desses jogadores que você viu, assim, Ronaldo, Zidane... Beckham, né? Todo mundo ali no... Pô, é loucura isso. No mesmo time, cara. Figo, né? É, fala coisas geniais que você viu de cada um de bola, campo, assim. Lembrar um, sei lá, Zidane. Jogando com um tiro. O Zidane era essa elegância. Olha, era tão bacana o treinamento. Isso, treinamento, quando eu cheguei ali, né? Aí eu acompanhava o pós-treinamento dos caras... Eles colocavam, então, vamos imaginar que aqui é o campo. Eles colocavam aqui numa lateral, um golzinho pequenininho, e ficava na outra lateral. Aí ficava o Beckham, o Zidane e o Roberto Carlos chutando nesse golzinho. A bola poderia dar só um kick pra entrar. Então, a perfeição dos caras, o jeito que os caras batiam na bola. E eu, quando eu cheguei, eu fiquei, assim, fissurado vendo os caras. Com 2 semanas ali de Real Madrid, eu ficava buscando a bola pros caras. Tipo, eu ficava do outro lado assim, e pra devolver, eu devolvia chutando. Às vezes errava, né? E ficava até mais longe pros caras buscar a bola. Mas assim, aí eu falei, eu vou me aperfeiçoando. A hora que eu fui ver, eu já tava brincando com os caras já. Caraca. E outra cena inusitada era o quê? Ficava o Beckham de um lado, o Roberto do outro, e o Zidane no meio. Aí eles ficavam virando o jogo pro Zidane dominar. O Zidane às vezes falava, Dave, manda aquela reta. Ele mandava a reta, ele tirava o peito e parava assim. Cara... Aí, Roberto, manda aquela. Ele dominava com a sola do pé, a bola caía na frente dele. Puta. Então, assim, os caras treinavam. O Roberto ia lá, o Dave, vai lá, bate 10 escanteios. Batia 10 escanteios pra ele pegar de primeira. Caraca. Entendeu? Mano. Então, é assim, os caras extremamente focados em ser o melhor, né? Caramba, né? E isso daí chamava atenção, porque eu falava, gente... Os caras aí tem dinheiro pra puxar com rodo. E os caras acabam o treinamento, fica aí toda nessa perfeição, aperfeiçoando. Cara, o Raul, que cara profissional. O cara chegava, né? 2 horas antes do treinamento. Era assim, era chatão pra caramba. Mas... Mal, é, porque ele perdeu o status deles depois que o Ronaldo chegou bem. E era o Raul Madrid. Né? E aí, mas assim, o profissionalismo do cara... Né, o profissionalismo do cara, então isso chamava muita atenção por estar no Real Madrid, entendeu? Por estar no Real Madrid e fala, o cara não precisa de tudo isso, mas os caras faziam, velho. Caraca, era absurdo, mano. Mesmo. Pô, isso é espetacular. É, esse contato, ver esse dia a dia. Porque a gente tem a visão... Hoje em dia é raro também. A gente tem a visão do Beckham, que é um metrosexual, assim, né? Um popstar. Tem um documentário dele agora. Sabe como que ele chega? O Beckham, ele chega pro jogo, ele coloca uma meinha... dele, ele corta o meião embaixo e coloca e põe a chuteira. E nem enrola a faixa, nada. E taca a caneleira. Caraca, simplão. Você fala, se tem uma coisa que tem feio, é o pé. O pé dele, a unha dele é preta. É tudo unha. Não faz a botinha, né? A unha dele fica tudo preta, assim, por causa do frio, né? Pisão. É. Então ele tem o pé feio. Pé feio. Tá aí, mulherado. O Bergan tem o pé feio. O meu é mais bonito que o dele. Tem todas as unhas. Os caras não querem o pé. Mas você acha que o Bergan enrola a faixa, põe cotoveleira, joelho? Não, o cara... E não sai de uma dividida, irmão. É, né? Não sai de uma dividida. O cara era... Tá ligado que em 2002 rolou essa pilha com ele, né? Até o Roberto botou essa pilha em 2002. E pular. Tem um lance que ele pula. O gol do Ronaldo? O gol do Rivaldo. O Ronaldinho puxa, né? Eles vão na linha de fundo, na lateral. A bola tá com uma dividida, né? Aí o Roberto vem rachando. A bola já tava na frente, aí o Beckham pula. Ronaldo, aí o Roberto perde essa bola e toca. Aí o Ronaldinho dá aquela adiantada, acho que ele ficou pra trás e tal, e saiu. E aí parece que depois o Roberto ficou pilhando ele de... assim, não adianta, a Inglaterra não ganha do Brasil, não ganha, os caras peidam, são lances assim que o cara... É um momento ali, né? A questão do momento, mas ele não fugia de dividida não, irmão. Sim. Não fugia não, ele era embaçado. Cara, vamos falar já de São Paulo e tudo mais, um pouquinho mais também da sua carreira na Europa e tal, mas agora é hora de falarmos de previsões. Tem uma bola de cristal aí, não? A minha apagou um pouco. Aqui, o copo tá meio... A minha tá meio ofuscada. Tem superchat, galera mandou superchat, é prioridade. Te manda pergunta aqui pro Cicinho. Dedéu mandou aqui no Rio, nosso pai Cisso será muito bem recebido pela torcida do Flu. já que previu a liberta pro Tricolor. Tamo contigo, Pai Cisso. O Clubistas S.A. também mandou um superchat. Bom dia, queria saber do vidente Cicinho se o Flu será campeão mundial. Então calma aí. Vamos dividir por assuntos. Olha que a mãe Michele acertou o Botafogo. Mas o Cicinho é a mãe Michele do Flamengo. É. Você zicou o Flamengo, hein? Não, eu não ziquei, não. Você zicou. Não, eu não ziquei. Eu, na verdade, assim, eu fui mais ou menos pela lógica questão de treinador. Saída do Dorival, chegada do Paulo Vitor. Não, eu sinceramente, cá pra nós, eu achei a diretoria do Flamengo muito soberba. Foi. Entendeu? Não, jogadores assim, não tem nada o que falar, mas eu achei, assim, muita soberba pelo fato que você tem um time vitorioso, você tem jogadores vitoriosos. Você tem o elenco na mão. Chega nos caras e conversa sobre o perfil do treinador. Você tem um Felipe Luiz, você tem um Diego Ribas, cara que estão vividos no futebol aí, Everton Ribeiro. Na época tinha o Diego Alves. Chega falando assim, olha, nós precisamos de um treinador que vai levar esse elenco aqui de uma maneira bacana para vocês continuar ganhando. Então traga um treinador que tenha o perfil dos jogadores que você tem. Aí o Flamengo fez todo aquele alvoroço, aí trouxe o Vitor Pereira, Paulo Souza. Olha que chegou, que eu fiquei sabendo que o treinador já chegou pedindo um telão no centro de treinamento, falei, vai zicar. O jogador não quer ver os erros que ele cometeu, cara. O jogador não gosta nem de ver isso um pouco antes, né? Vídeo Souza na pré-eleição. Aparece Paulo Souza antes do Dorival e o Vitor também, né? Mas parece que o Vitor reeditou o telão. Entendeu? Então, assim, E, na verdade, também por questão de a supervalorização com treinador estrangeiro e dando pouco valor para treinador do nosso país. Entendeu? Dorival Júnior, passou Rogério Ceni, passou Renato Gaúcho. Então, a diretoria do Flamengo, eles acharam que a solução estava no treinador e não era. Porque com os jogadores que o Flamengo tem, cara, se os caras quiserem, os caras não perdem pra ninguém. Se os caras tiver um treinador como o Jorge Jesus, como o Dorival, que entende a cabeça dos atletas e que não traga uma confusão, porque queira ou não, cara, o Gabigol, ele pode estar tropeçando na bola, mas é um cara que é muito vaidoso, que precisa jogar. E no momento fera ele aparece, porque é cara que tem bagagem. Então você tem que saber o momento certo também de tirar esses caras. Não é o cara jogou um jogo mal, você vai sacar o cara e jogar a responsabilidade em cima do cara, por mais fera que o cara seja. Mas aí o vídeo que viralizou, você fala o quê? O Flamengo não ganha nada, nem carioca. O Benja, ele xingava muito, né? O Benja que foi o traíra do assunto. E o Benja também dava, ó, da vida por causa da sogra corintiano. Aí no programa ele ficava lá, Sheik, Cicinho e Mano, ele ficava, e aí? E esse Flamengo 2023 aí? E tu previu, o Flamengo Cicinho não vai nada. Não, na verdade não foi previsão, foi um chutômetro pelo que a gente vive no futebol, porque a gente sabe que futebol não aceita trairagem, cara. Então, a maneira... Pune, né? Não, a bola pune. E a maneira com que o Vitor Pereira se comportou saindo do Corinthians e indo para o Flamengo, eu não achei. E achei também a questão da vaidade, tipo assim, o Flamengo é tão grande quanto o Corinthians. E o Flamengo é o maior do nosso país. Só que deu para ver o quê? A diretoria do Flamengo falou assim, vamos mostrar que nós somos maior que o Corinthians, vamos tirar o treinador de lá e trazer para cá. Essa foi a minha visão na época. E aí foi onde que deu errado, irmão. Então, aí você falou o quê? Só pra ficar registrado. O Flamengo não ganha nem carioca esse ano. E eu tô com uma previsão nova pra 2024 aí. Previsão, vai. O Flamengo ganha carioca e ganha Guanabara. Ou Guanabara e carioca. Tite. Aí depois disso vai dar outra previsão. Carioca e Guanabara. Poxa, o contrato tá fechando, Cici. Não, mas aí depois nem dá outra previsão. Não arriscar mais do ano todo. Mas a primeira brincadeira foi com o Mundial, de fato. Depois, acho que... Depois que o Benji ficou insistindo, aí você falou isso do não ganha nem carioca. Mas primeiro você tem Mundial agora aí, não ganha. Não chega nem na final. Eu chutei ali também, né? Chutei ali também porque tava muito conturbado o Flamengo, né? Tava muitas incertezas. E quando você vem numa sequência, assim, de títulos como o time do Flamengo, cara, você precisa de algo, assim, extraordinário para tirar eu acho que o Flamengo, ele pecou muito de não ter repatriado, digamos assim, o Jorge Jesus. Porque era um cara que entendeu o que é o Flamengo e mostrou a grandeza do Flamengo. Então, acho que o Flamengo começou a buscar muito picadinha aqui. Não, vamos ver se isso dá certo, vamos ver se isso dá certo. E não, cara, paga o dinheiro que foi e traz o cara pra ganhar, irmão. Que é time que precisa de resultado. E aí pecou por isso, né? Agora, você, como é que é a recepção da torcida do Flamengo contigo depois dessa previsão aí? Cara, eu vivi uma experiência assim, no hotel, quando o Flamengo perdeu o título carioca pro Fluminense, eu, no hotel, depois de um programa, o nosso programa foi ao vivo, encontrei um cara com a camisa do Flamengo no hotel aqui em São Paulo. E aí o cara passou e me olhou meio atravessado, era grandão. E eu falei, nossa, esse cara deve tá bravo pra caramba comigo. Só que aí eu esperei ele pegar café. A hora que ele foi pegar o café, eu encostei nele e falei, e aí, parceiro, bom dia. Aí ele olhou e falou, não tô bom com você, não. Aí eu falei, não, mas por quê, pô? Ele falou, não, você tá pegando demais no... Você tá muito clubista, tá? Eu falei, irmão, o programa lá pegou um lado cômico, assim. Então, eu falei, deu certo, é zoeira. Aí ele falou, rapaz, você é gente boa, achei que você não era assim, não, mas eu tava com raiva de você. Mas eu senti que ele tava com o soco armado ali. Mas ele ia ser processado. Perna. Só que aí ele deu uma pensada aí, deu uma respirada. Não, quebrou ele, foi falar com ele, brincou ele, falou, pô. Mas não é unanimidade, não, irmão. Ele já tava aqui, ó. Vou dar um cascudo nele. Eu prefiro dar uma segurada até mudar minhas previsões aí. Quando eu voltar a falar que o Flamengo vai ganhar, aí eu vou pro Rio de novo. Agora com o Tite. Por enquanto é Agora com o Tite é um momento, pô. Não, mas vamos. Falou, vai ganhar o Carioca. Carioca e Guanabara e Carioca, vai. Guanabara e Carioca. Aí, flamenguista. Beleza? E os tricolores se amarram. Os tricolores se amarram, porque aí você também surfou naquela onda ali, aí veio o Diniz. Então, veio o Diniz. Você previu o título da Libertadores? Eu optei pelo Fluminense. Lá atrás, tu falou? Lá atrás, pela maneira de jogo do Fluminense do que é Libertadores, né, cara? Do que é Libertadores, então. Tu conhece, né? Conheço, mas assim, também foi um chute certeiro, né? O Fluminense nunca venceu a Libertadores antes desse nunca ano. Venceu. Só que aí com jogadores experientes, tudo, os confrontos que o Fluminense tinha. E aí eu fui mais por isso e acabou dando certo também, né? Eu lembro do Cici. Doideira, né, cara? Empolgadíssimo. Quando o Flamengo cai pro Olímpia. Tá ligado? Aí caiu pro Olímpia. Aí quando o confronto foi pro Fluminense, o Fluminense eliminou o Olímpia. Você vai eliminar o Olímpia. Se o Olímpia aí, o Flamengo caiu, pô, um time desse. Pô, o Flamengo caiu porque tava na soberba. Não, porque não tinha como o Flamengo perder pro Olímpia. Sim. Entendeu? Se você não tem um ambiente conturbado, você não perde. Agora, você vê que é nítido como que o ambiente faz a diferença, cara. Porque o Flamengo era pra ter ganho os dois jogos de 8-0. Entendeu? O Olímpia é bonito, é só estádio lotado. Eles são tricampeões, mas... E aí, foi essa questão. E o Fluminense, quando você joga com um time, que nem no caso do Fluminense. O Fluminense, com certeza, o Diniz colocou ali os vídeos, falaram, olha, os caras erraram nisso, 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 que a gente não pode errar. Então, e o jogo do Fluminense é melhor fora de casa do que dentro de casa. A gente compreende, né? Em casa fez um jogo de luta, competiu e fora deu baile. Exatamente. Então... Agora, pra torcida do Flamengo, eu posso falar aqui, a verdade é essa. A gente tá ali analisando e se deixa contaminar pelo fato de eu torcer. Você quer que dê certo. O Cicinho de fora, daqui de São Paulo e tal, simplesmente ele teve a sensibilidade de ver aquele momento ali, aquela zona toda, o mais provável é que não ganhe mesmo. Energia negativa. A minha visão, que nem hoje eu trabalho na televisão e eu sempre falo, a minha visão nunca é tática. Porque de tática eu entendo zero. Eu sei que é 3-5-2, 4-2 e... Você é ambiente, filho. Esse negócio de pirâmide invertida. Pirâmide invertida. Árvore de Natal. Se você colocar a pirâmide de cabeça pra baixo, ela vai cair, irmão. Então, é negócio que não funciona. Mas o quê? De vestiário eu entendo. Porque eu vivi. Eu sei como que é você chegar, igual nós estamos falando, pô. Como que a seleção brasileira perderia em 2006? Perdeu. Entendeu? Porque o ambiente faz ali o acontecer. E o Flamengo, quando entrou nessa questão de desconfiança, e se a torcida não tiver 100% do lado do time do Flamengo, há uma grande, digamos assim, uma grande responsabilidade para os jogadores nesse quesito. Então, já deu para ver que a torcida do Flamengo não estava unânime nessa confiança. Sim. Não. Entendeu? E quando você não tem... Você falou de trairagem, né? São duas paradas que aconteceram. A primeira, a demissão do Dorival do jeito que foi. O cara ganhou tudo e, pô, um abraço. A do Dorival a gente até pode entender que não foi, foi uma não renovação. Optaram por não renovar. Não é que romperam um contrato. Mas era um cara querido no meio, né? Aí é que eu falo, poxa, você tem os jogadores, senta com os jogadores. Essa que eu falo, que é a soberba da diretoria. Também, né? Entendeu? Vocês estão aqui, digamos, é uma empresa. Isso aí. Pra contratar entrevistado esse, ó, você acha que é legal, é o perfil? Não, não é o perfil. Exatamente. Não vamos trazer. Beleza, porque vocês chegaram num consenso ali. Sim. Agora você tem um time, você tem um elenco. Você não pode trazer qualquer um para administrar um elenco vitorioso. Sim, sim. Entendeu? Olha, e aí o Dorival, os resultados tá meio forçado assim, vocês... Gente, vamos abraçar o cara. Já ganhou, né? Agora tinha vencido o Libertadores e Copa do Brasil. Entendeu? E o cara ganhou. Aí você traz um outro cara que vem... É simples, trouxeram o Jorge Sampaoli. Em todo lugar que o cara passou, o cara criou inimizade e fez um fuzuê lá, né? Trouxe uma turbulência dentro do clube. Na Espanha, no Sevilha, todo mundo fala que odiaram ele. Cara, custa você conversar, conversa com o jogador, olha, o cara trabalhou... O capitão vai lá, liga, ó... O Gerson trabalhou com ele. Como que ele foi aí no Atlético Mineiro? É um cara de grupo? Porque existe essa conversa, gente. Óbvio, se ligasse pro Hever, ele não ia trazer, porque o Hever, ele eu vivi isso daí no São Paulo em 2005. Saiu o Leão, sim. O Juvenal, o Marcelo Portugal Gouveia foi lá e buscou o Paulo Autuori. O Paulo Autuori chegou no clube e falou assim, ó, gente, eu cheguei aqui, vocês ganharam. Vocês acabaram de ganhar o Paulista. O que que eu vou mudar? O que que eu preciso pro nosso time melhorar? O Rogério Ceni falou assim, ó, o que a gente precisa é o quê? Um esquema 3-5-2, porque o Cicinho Júnior não defende, só ataca. Depois 3-5-2, nós fomos campeão da Libertadores e Mundial. Caraca. Entendeu? É o quê? É a humildade do treinador em falar, olha, o negócio já tá montado, eu só preciso melhorar. E o mérito não vai ser meu, o mérito vai ser de quem tá jogando. Entendeu? Bom, então, teve essa humildade. Não, e a diretoria também, a sabedoria em buscar aquilo que tinha o perfil do time. O treinador que tem essa humildade, saber ali que tá o Rogério ali e tudo mais. Vai trazer um... Essa diretoria é uma diretoria diferente no Brasil, pelo que a gente conversa. Eu não tive experiência, até como trabalho de jornalista, que eu tava lá no Rio, né? Então eu nunca tive contato com o Juvenal e com o Marcelo Portugal. Só que vendo a mídia de São Paulo, os programas, ouvindo jogadores... Assim, são dois dirigentes, cada um no seu estilo, mas eles se complementavam, né? Porque o Portugal era um cara mais, me parece, mais elegante, mais de conversa. O Juvenal, aquele jeitão dele do vestiário, de motivar e tudo mais. Eles eram dirigentes perfeitos, tinham esse entendimento de vestiário, olho no olho com o jogador. Todo jogador que vem aqui fala dos dois, fala maravilha. Não, exatamente. Eles tinham, né, eles permitiam esse diálogo, né? A questão da cobrança. O Juvenal era aquela doideira falando na televisão, mas a cobrança com a gente, assim, era algo assim de pai para filho. Sim. Entendeu? Quando eu cheguei no São Paulo em 2004, ele falou, olha, você tá chegando no São Paulo, substituiu o Cafu, essa camisa é pesada, jogue sua bola, faz o que você vinha fazendo no Atlético Mineiro, entendeu? E mostrando que era São Paulo. No entanto, quando eu acertei com o São Paulo em 2004, eu tava 7 meses atrasado com o Atlético Mineiro e 14 de fundo de garantia. E aí, eu assinei o contrato com o São Paulo dia 21 de dezembro, dia 18 de dezembro de 2003, para me apresentar em janeiro de 2004. E aí ele falou assim, agora você vai passar o Natal no Novo Feliz. Eu falei assim, ó, feliz por ter assinado com o São Paulo, mas não tem uma arruelinha no bolso, nada. Ele fez um cheque de 100 mil e me deu. Eu não tinha direito à luva. Só que ele fez um cheque de 100 mil, me deu, eu lembro que eu dobrei pequenininho, ainda coloquei no bolso aqui da calça pra não perder. Cheguei lá e falei pra minha irmã, compra peru, compra tudo aí que o Natal vai ser bom. Aí poxa, sim. Nunca tinha passado. Imagina, cara. Então, era um cara que entendia. Mas eu vou falar, essa diretoria do Flamengo Eu não vejo tanta diferença não, porque o Landim e o Marcos Braz, você vê aí na... Aí, ó. Ela também quer participar. Eu achei que ia entrar a musiquinha. Você ligou. Pelo que eu acompanho, né, dos depoimentos, principalmente o Sheik, né, que fala muito bem do Marcos Braz aí, são caras também extremamente profissionais. Eles tiveram esse... Cometem erros, né? Então, sim. Cometem erros, mas são caras que é muito... Uma das coisas que a gente criticava muito no Charla, no nosso programa de resenha dessa situação, é que o Flamengo em nenhum momento deu uma declaração oficial. O Marcos Braz, os próprios Phoenix, o pessoal do futebol, ou até o Landim, nesse momento da troca. Então, ficou aquele achismo, cada um apurando por um lado... Tanto que a gente começou assim, eu falei, só consigo imaginar que foi soberba dos caras, porque o Dorival rateou, vamos trazer um técnico com enfrentamento europeu. Isso. Porque o que todo mundo diz é que, pelo outro lado, essa diretoria, com o jogador, é muito meio parceira mesmo. Tem uma galera que defende que a troca foi porque, pra defender o jogador, queria 2 meses de férias. É. E o Dorival seria contra. Tem gente que defende isso nos bastidores. Então, pra você ver, com o jogador, me parece que eles são parceiros. Eles não estão tendo a mão de fazer esse equilíbrio. Porque... Exatamente. Agora, você falou do Juvenal, é geral que vem de São Paulo aqui, a gente pergunta isso porque... Descobriu isso. Jogar a bolsa pro alto, ferrou, né? O Juvenal é o maior bicho do futebol brasileiro, ele era, né? O incentivador. Ele assim, ele também não fazia loucura, né? Era título, reta final. A galera fala do Juvenal de dar dinheiro, meu irmão, mas ele dava dinheiro na Libertadores. É. A Libertadores era pacotinho de dinheiro ali, mas só que ele já sabia que tinha 40 mil pessoas no estádio. Ele não era bobo. Não é que o Juvenal abriu o cofre ali e tô aqui, ó, do 20 nada. Mil pra cada um. Uhum. Não era assim não, e outra. Tiveram algumas vezes que nós saímos do jogo e o envelopinho foi tudo colocado dentro da mala de novo. Ele não fazia gracinha pra ninguém, não. Perdeu, empatou. Tinha que vencer. Tinha que ganhar. Então ele fazia tudo o quê? Naquilo que ele tinha de público. Essa também é a sabedoria na administração. No entanto que no Mundial, quanto o Liverpool, não teve nenhuma gracinha não, fi. Não, né? Nós falamos assim, ó, não, na época era dinheiro pra caramba e brigava-se por, acho que 150, 200 mil reais pra cada um por cabeça. Caraca. Ele falou assim, não, é 80, 100. Poxa, mas o Mundial, ele falou, vocês têm a obrigação de ganhar, pô, 92, 93 ganhou. Então não tinha... E outra, era o Rogério Ceni que não recebia ninguém, não. O Rogério Ceni, em nome do... Como capitão, em nome do grupo, falava, ó, se quiser isso, bem, se não quiser, nós vamos fazer o quê? Não, então vamos correr por aquilo que tá andando. No entanto que eu nem recebi o prêmio. Porque eu saí dali, eu já fui pro Real Madrid. Eu não recebi o bicho. Do Mundial? Do Mundial. Entendeu? E também nunca cobrei, pô. Sim. Agora, o Cortez esteve aqui com a gente, falou que... Comprou uma casa com dinheiro do bicho do Juvenal. Queria só guardando. Eu vou falar um negócio pra você. O que eu gastei... Tem loja aqui em São Paulo e restaurante que, se fosse colocar na ponta do lápis, metade é meu de cada um. Eu saía do jogo, quarta-feira jogo. Eu saía com pacote, moça... Até com espécie, né? Não, com espécie, não pagava imposto. Tinha que gastar, pô. Não é só negar, não, gente. Já vinha descontado. Poxa, já pagava imposto do salário. Mas o bacana era isso. A gente... eu tive essa sorte em 2004, 2005. Em 2004 eu perdi a semifinal somente, né? Com o Cuca, né? Com o Cuca pra Once Caldas. Então, foram 2 anos de São Paulo que eu vivi com premiação. Eu não tocava praticamente no salário. Só que também a gente não ganha. Nós estamos falando que na época no São Paulo eu ganhava... Meu primeiro ano de São Paulo eu ganhava 40 mil reais e o segundo ano 60. Sim. Então também não era um salário... Pra época era legal, dava, mas não dava pra... Hoje em dia... construir, digamos assim, uma aposentadoria. Não dava. Por isso que a gente tinha que sonhava em ir pra Europa. Porque hoje em dia o Cicinho seria lateral de 1,5 milhão, né? A galera tá voltando da Europa. Não, hoje em dia, se ganhasse quentinho, já tá bom, irmão. Quentinho por meio é grana, hein? É grana. Porque chove aí do time top, quentinho da reserva tá levando, né? Pois é, hoje em dia, né? Os times que... Flamengo, Palmeiras... A gente sabe que não é a realidade do futebol, não é essa, né? Aí depois falar assim, estão viajando, futebol é sofre, lógico. O goleiro ganha 300 palmos. 300. E nós estamos falando goleiro mediano. Na minha época, o Rogério Ceni ganhava 250 e era o salário top. Mano. Entendeu? Não... E abaixo do Rogério Ceni era... E o Rogério Ceni já tinha toda Sim. a carreira, já era praticamente dono do São Paulo ali. E o resto era tudo de 120, 150 pra baixo. É. O Luciano mandou aqui uma mensagem, que a gente vai chegar lá nesse jogo, que é o dos mais importantes da história do São Paulo. Dá um like aí, porque precisamos passar de 1.000 likes. Vamos, galera, dessa moral. Aliás, aí, já vou aumentar a meta, porque tá pertinho. 1.500 likes, beleza? Tem 2.200. É espetacular aí. Dá um like aí, show de bola, é nóis. Agora, o Luciano mandou aqui, Cicinho Monstro, você foi um dos melhores laterais que eu vi jogar. Conta como foi enfrentar o Liverpool. Entre Gerrard e Totti, quem jogou mais? Abraço. Outro cara que tu teve próximo foi o Totti, né, mano? O Totti era o capitão... Falava pouquíssimo. É mesmo? Falava pouquíssimo. O Totti falava tão pouco que... teve uma... Em 2009... Acho que foi 2009, acredito. Depois se puxar aí, dá pra gente saber melhor. Nós estávamos vivendo um momento meio conturbado, assim, 7 jogos sem ganhar. Não estávamos perto da zona de rebaixamento, mas estávamos 7 jogos sem ganhar. E aí perdemos para o Atalanta, o 8º jogo, em casa. Perdemos de 1-0. Na época, a atual presidente Rosella Sensi entrou no vestiário e falou que não tinha homem ali. Xingou todo mundo. E falou assim, ó, e vocês podem tomar banho que nós estamos saindo daqui de ônibus pra Trigória, vai todo mundo concentrar pro próximo jogo. E isso era no domingo, a gente jogava na quarta-feira contra o Torino fora. E aí, na verdade, ela falou só isso daí, xingou todo mundo. E quando ela saiu, aí o Heinz, que hoje é treinador... Olhou pro Totti e falou, você não vai falar nada? Aí ele pegou falando assim, eu vou falar o quê? Nós estamos perdendo e ela é a presidente. Ah, então você não pode ser capitão. Ele falou, não tem problema, tá aqui a abraçadeira, pode escolher outro, dá pro Derossi ou você. Aí todo mundo, aí ficou um clima chato pra caramba, fomos pra concentração. Caraca, aí fomos pra concentração, bem, moral da história, o Heinz nunca mais jogou. É um capitão que não falava nada. Mas tinha um grupo que falava por ele. Entendeu? Então os argentinos são meio folgadinhos, velho. Argentinos são meio folgadinhos. Então dá muita moral pro argentino quando vem pra cá. Não é isso tudo, não. Os caras, eles e eles. E assim, um cara espetacular. Entre ele e o Gerrard, o Totti jogou mais. Jogou mais. Mais futebol, né? Mais futebol. O Gerrard é um cracaço também, mas o Totti, cara, o dia a dia dele, posicionamento, ele chutando, a responsabilidade. O Totti era o único cara, assim, quando a gente viajava, tinha a equipe da Roma que levava ele sempre por trás do aeroporto, ele já encontrava a gente no avião, tudo, ele nunca passava pelo controle de metal ali, porque ele já ia direto, porque... Ele para a Itália, não para somente Roma, não. Caraca, ele para a Itália. Gigante, né, mano? E jogar contra o Liverpool, cara, foi um cagaço total, né? Os caras, não sei quantos jogos, estavam sem tomar gol. E aí, nós assistimos o jogo, o primeiro jogo deles, eles mandaram 4 com os pés nas costas. E aí tinha Cicinho, Mineiro, Josué e Júnior. Um anão um pouco mais gigantinho. Todo mundo baixinho. Assim falava, né? Assim chamava a gente. E você ganhar de cabeça Peter Crouch, na época Cissé, né? Gerrard. O time dos caras era um absurdo. Mas nós entramos em campo sabendo que nós já tínhamos um não. Nós já temos um não. Pra ganhar, ninguém acredita em nós. Vamos acreditar em nós. A Liverpool era muito melhor, assim. Não, muito melhor. Que eu acho que começou a virar e a gente tem um... outro dia eu tava falando com o Felipe isso, né, maestro? Em Vasco e Real Madrid, mano, teve jogo pra caramba. O Felipe jogou pra caceta. Então, assim, foi um jogo igual, o Real Madrid ganhou, né? Um erro do NASA, né? O gol do Raul e tal. E o gol do Raul é um erro coletivo do Vitor lateral também. Que... Aí, vira ali o ano 2000... vocês vão em 2005, é isso, né? 5. Aí começa a parada de ter uma superioridade maior, né? Dos times europeus. A gente tava até falando aqui fora do ar, pô, o time do São Paulo que ganhou do Barcelona e do Milan era um puta time. Aí, Cafu, Cerezo, tudo mais, né? O time do Liverpool. O time do Liverpool. Reina, Hipp e Carrega. Hipp era o da Finlândia, né? Capitão. É. E o Carrega, um jogador histórico. Aí era Fineman e Warnock nas laterais. Por dentro, Xabi Alonso. Gerard. Eu, Xabi Alonso, treinando o Bayern Leverkusen agora. Pô, só fatiado. Sissoko, corria pra caramba. Aí tinha o Kewell, que era meio pontinho. E aí que eu sonho com ele até hoje. Kewell, exatamente. Tá aqui na formação. E na frente, porra, Morientes e Luiz Garcia. O Morientes, é. E aí, a nossa sorte foi que o Cissé, né, o francês, e o Peter Crouch ficaram no banco, né? É. Porque senão... botou um time sem centroavante. O Morientes é centroavante. O Morientes era centroavante. Mas menos estático, assim, do que... É, eles não acreditavam muito na confiança que nós estávamos. No entanto, que o primeiro tempo, se você analisar, se você acompanhar o jogo, o primeiro tempo foi de igual pra igual, mas o segundo tempo os caras massacraram. Aí, ó, São Paulo, Rogério Ceni, aí Cici, Fabão, Lugano, Ed Carlos e Júnior, aí Josué Mineiro, Danilo, Zidanilo, né? Chulapinha e Amoroso. Pô, também. É. Mas agora... time cascudo, né? Aí vamos lembrar do jogo, assim, primeiro, cara. Eu acho que aquela defesa do Rogério é emblemática, né? Ele fez chute do Gerrard, vai no ângulo, né, cara? Aquilo é espetacular. Se não fosse o Rogério, assim, o São Paulo não tinha sido campeão. Atuação... Não tinha, não. E eu acho que foi uma das maiores atuações da carreira dele, se não a maior, né? Ah, e mais importante, né? O Rogério Ceni, assim... Ele criou uma responsabilidade, porque ele falava pra gente, ele falava assim, né, durante os treinamentos, eu preciso desse título, eu preciso desse título. E era algo que ele tinha como objetivo. Eu acredito assim, se o Rogério Ceni, se a gente não tivesse ganho, ele teria uma frustração na carreira dele com questão de atleta, né? Porque o sonho dele era realmente... Eu lembro que ele fala... No entanto que quando nós ganhamos, ele falou, né? Depois, na hora que nós chegamos no hotel, ele falou... Gente, vocês não sabem o que é chegar no Brasil agora sendo campeão. No entanto que nós chegamos aqui, tava um mar de torcedores, né? Então... acho que devido a isso, ele pegou pra caramba. Ele fala assim, ó... Se depender de mim, aqui não vai passar nem sinal de Wi-Fi. Acho que ele viu aquele time... Ele não foi chegou a ir pro grupo do time bicampeão. Ele não chegou a viajar, tá no grupo, né? Acho que ele chegou, né? Chegou sim. Chegou então, ele viu aquilo, né? Ele viu, aí a galera ser campeão jogando... Agora ele como referência, né? Capitão. É outra coisa. E depois, o jogo que o Liverpool jogou, depois da... Nós fomos assistir, né? E voltamos pro hotel. Aí nós sentamos na mesa, assim, jantando. Aí ficamos todos conversando, tudo. E aí ele olhava, ele falava assim... Sim, Josué, como que nós vamos fazer? A gente precisa criar alguma coisa, porque vocês são baixos, né? O Júnior, o Mineiro, pra gente ganhar de cabeça dos caras. Porque o nosso pensamento é que o Peter Crouch ia jogar, né? E aí nós falamos... Aí ele sempre falava... Olha, lançou, vai no corpo primeiro. A hora que você vê que a bola vem no rumo, né? Porque não tinha VAR, não tinha nada disso. Já dá um encontrão no cara, e você pode ver que muitos lances, o Josué e o Mineiro ganhou bola de cabeça assim, né? Batia o tiro de meta, eles já empurravam o cara e ficava grandão pra cabecear por trás dos caras. Então, assim, nós tivemos que usar da malandragem, né? Houve até uma cena engraçada nisso daí, e aí o Fabão deve estar assistindo aí, porque eu falei pra ele que ia estar aqui com vocês. Ô, maneiro. Nós estávamos sentados assim, Amoroso, Fabão, tava o Rogério, eu e o Josué. E aí o Rogério falando tudo isso daí, falava, Fabão, cara, tem que... O Lugano tava também. Tem que chegar, aí passou, era depois do jantar, né? Aí passou o garçom assim, o Rogério Ceni, my friend, please, one coffee. Pediu um cafezinho, né? O Amoroso falou assim, tio, aí o Amoroso falou, trio, Fabão, quá? Ficou uma cena engraçada. Falei, mas qual o quê, Fabão? Não, traz 4 aí. Nós falando inglês lá no Japão. Quá? O Fabão quebrava pra caramba. 1, 2, 3, quá? Essa é igual a do Marcão. Marcão no Palmeiras, do Pena no hotel. Senhorine! Quero um biscoitine! Tinha uns caras que quebravam muito. O Fabão era... O Fabão falava que o grafite no treinamento parecia saci, só tinha um olho de um lado só. Falava, pirata, Fabão. Eu só olha do lado, pô, tu parecia um saci. O grafite falava, Fabão, é pirata que tem lá. Tinha do Adão e Eva também, né? Que ele pediu, né? O Fabão. Trocou o Romeu e Julieta. Como é que é? O docinho, né? Goiabada com queijo. Ele pediu, ó, me traz um Adão e Eva aí. Mas o quê? Não, goiabada com o quê? Não, é Adão e é Romeu e Julieta, pô. Achei que era Adão e Ele apresentou no time no Flamengo, né? Sim. Falando que o coração dele era tricolor, né? Preto, vermelho e branco? Não, ele falou, meu coração é tricolor, preto e vermelho. Quando ele apresentou... Puxa aí na coisa aí. Quando ele apresentou no Flamengo. Ajuda aí, galera, ajuda aí. Fabão apresentando no Flamengo. O que ele falou? Aí ele deu essa rateada aí no Flamengo. Sensacional. As quebradas da bola são muito... Não, boa. Tem muito. Agora, a do Odivan pedindo... Pedindo comprovante de residência. Mandou uma foto dele apontando. Mora aqui, pô. Não, jogador, cara, se você... Onde que nós fomos jogar? Eu acho que foi contra... Nós fomos jogar na Colômbia. Uhum. E aí o Chulapa... Uhum. O Chulapa, a gente tava na fila ali do controle, né? De passaporte. E aí, o que acontece? Nós entregávamos o passaporte, né? Carimbava, a gente entrava, tudo. E aí tava eu, o Josué e o Chulapa. E aí o Chulapa falou assim, ó, o que tá perguntando? Porque às vezes a mulher ali no controle falava, la direção, né? Vocês vão pra onde? Ele falava, não, pro hotel, nós somos jogador de futebol, tudo. E aí o Chulapa falou assim, Coipim, chamava o Josué e eu de Coipim, né? O que ela tá perguntando? Aí o Josué falou assim, não, se perguntar, você fala jogador de futebol. E aí, beleza, aí tá lá na fila, assim, aí chegou na hora do Chulapa e a gente já o próximo, bem pertinho, assim, a mulher, lá direção do hotel, ele, jogador de futebol. Aí a mulher não entendeu nada, assim, o José falou assim, não, nós somos da delegação do São Paulo, né, falou ali, nós estamos indo pro hotel. Aí falou, ah, tá bom. Aí carimbou, entregou pra ele. A direção, jogador de futebol. Ele contou pra gente aqui, ó, em Fortaleza, a gente fez com ele, ele em Paris com o Ronaldinho, jogando no PSG. E aí ele conseguiu lá com o Fernandes, ou com não sei qual era o técnico da época, de voltar das festas, alguma coisa assim, voltar pro Brasil uns dias. Aí ele queria pedir pro Ronaldinho ajudar ele a emitir a passagem. E tinha o código lá na passagem, ele conseguiu comprar e tal. Aí, e ele lendo lá o código, aí ele... Que letra é essa aqui, Ronaldo? Que letra é essa aqui? É o Y. Y. É o Y, cara. Lembra? Y. É aqui, ó. A arvorezinha. Assim, é o Y. E ele... Não, vou ter que usar esse código aqui pra... Aí disse que ele no campo foi substituído e ia embora. Ele queria... Ô, Ronaldo... Como é que é a arvorezinha? Como é que é a arvorezinha? Aquela árvore enrolada no jogo, tem que falar pra ele. É o Y, cara, é o Y. A Luiz é figuraça. Não, ele é tão fera. A humildade dele, assim, é algo espetacular. Eu estava no hotel com ele agora, né? Nós fizemos um evento no Morumbi, do São Paulo, esse final de semana. E ele, quando ele chegou no São Paulo, foi muito bacana. Em Perdizes tinha uma loja ponta de estoque da Versace. Uhum. Da Versace e ele pegou os amigos dele, que ele andava com ele, e levou nessa ponta de estoque da Versace aí, comprou 10 calças, 20 camisas, e na hora de pagar, na época, deu 1.800 conto. E aí ele chamou a vendedora e falou assim, olha, não, eu não quero lhe roubar não, mas tá errado. Ela falou assim, não, senhor Luiz, tá certo aqui, ó, aí passou conta por conta. Falou assim, não, mas eu joguei no Saint-Étienne, Paris Saint-Germain... Só uma calça da Versace dava 300, 400 euros. Ela falou, não. Lá você comprava Versace. Aqui é uma ponta de estoque da Versace. É uma marca que não tem nada a ver. E ele achou que ele tava roubando a mulher. Entendeu? Ele tava... Ele achou que era a marca lá que ele comprava. Ela falou, não, lá é Versace, é outra coisa. Lá em Portugal, aqui é Versace. Agora, tua visão do gol do Mineiro, gol do Mundial, qual foi? Já tinha saído, tu tava em campo? Como não, tava em campo, né? Foi no primeiro tempo ali. Bravo, né? Cara, velhinho do Luiz. Cara, a gente tinha que ganhar, velho. O cara que fez o gol, imagina, era o único evangélico do time, o único certinho, o Zé era tudo doido. O Aloysio Chulapa dando um lançamento que... De três dedos, mano. É assim, a gente tinha que ganhar, cara. Tinha que ganhar, foi um gol, assim, espetacular. E eu vejo a humildade, a gente até brincava, né? Quando nós chegamos no Brasil, no aeroporto, quem vai descer com a taça? O Rogério Ceni vai descer com a taça. O Rogério Ceni falou assim, não. Porque abrir a porta do avião, quem vai descer com a taça é o Mineiro. O Mineiro, não, Rogério, desce o... E eu falei, Rogério, deixa que eu dê. Não, assim, fica pra lá. Você já tá vendido, fica pra lá. Ou vai descer o mineiro. E o amoroso, não, eu desço. O Rogério falou, é um mineiro. É um mineiro. E eu, sabe, a humildade do cara. E nós doidinho pra descer com a taça pra lá. Aparecer. Pra aparecer, ficar pra história. Tanto e o mineiro deu uma sumida nele, tudo na dele. Mora na Austrália hoje. Mora na Austrália. Caraca, olha só. A vizinha do Potinho aí. É. O mineiro, assim, ele por ser um cara cristão, ele sempre teve a visão do chamado dele. No entanto, que depois que ele saiu, acho que do... Era Hertha Berlim? Foi, né, Joguinho? Ele foi pra um time de terceira, quarta divisão lá, né? Pelo chamado. Isso. E ele tinha a possibilidade, né? O Juca, que foi muito tempo assessor do São Paulo, pode confirmar isso. Ele tinha a possibilidade de renovar com o São Paulo e ter um cargo de diretor futuramente. E ele abriu mão disso. Abriu mão pelo chamado dele e pelo aquilo que ele tinha no coração. E hoje ele tem uma vida bem missionária. Vai pra muitos lugares falando, né? De Deus, da palavra de Deus, que bacana, ajudando, né? Maneira, ajudando as pessoas que necessitam. Então hoje ele mora na Austrália. Provavelmente dia 16 agora nós temos jogo Milan e São Paulo e Milan, né? Isso, dos Legends aqui. Talvez ele venha pra estar fazendo parte. Pô, sensacional, cara. O Mineiro é um cara low profile, né? Ele fez um dos gols mais importantes da história. Pô, e vocês falam, Paulo, né? O Mineiro treina era às 9 horas e chegava às 10 para as 9. Caraca. Chegava 10 para as 9. O cara era impressionante, corria assim, um cara extremamente profissional. Só que ele não chegava antes para fazer. Tinha academia, ele fazia, mas só que ele chegava sempre no laço ali no treinamento. Então a dupla era uma dupla muito forte, né? O Josué... Mineiro e Josué, cara. Dois, assim, me consagraram, né? Consagraram eu e o Júnior, porque né, apoiava os caras... Eles ali se multiplicavam, né? O Josué é o outro também, foi o Aloysio que falou, né? Falou, ó, a gente perguntando pro Luiz o lance de ranking vou perguntar pro Cici. Ranking do Danone, né, da bola, assim, né? Ele foi falando, pá. Ele mais, né? Café da manhã agora tava Chulapa, eu, Jorge Wagner e Josué. Nós agora... porque o Josué é de Goiânia, né, a gente mora vizinho, assim, e ele veio também pro evento, ele acabou, o voo dele é agora 12:30. Então, a gente é parceiro e no final de semana nós estaremos juntos novamente. É um cara... espetacular também, profissional e extremo. Isso que vale da bola, né? Esse pós-carreira com os amigos, né? Que marcam, né? Ficou uma amizade muito bacana. Nós temos o grupo do Tri Mundial, né? Sim. E nesse grupo do Tri Mundial nós incluímos o Carlos Alberto. Pô, Carlinhos é espetacular, cara. Então, é a cara da resenha. Carlinhos, quem me bebeu mais? Você ou o Josué? Aí, no caso, é complicado, porque ele bebe quente. Eu não bebo quente. Tá? Carlos Alberto, eu vim fazer tratamento no São Paulo, né? Que eu tava machucado. Aí eu vim fazer tratamento no São Paulo, tô no refis ali do São Paulo. E ele tinha sido contratado pelo São Paulo. E depois dos treinamentos, ele fazia um trabalho para poder perder um pouquinho de peso. E ele entrava lá no refis e colocava o pagodinho dele na televisão, na frente das esteiras, e ficava fazendo ali 30, 40 minutos a mais. Aí teve um dia que teve uma gritaria lá, por quê? Ele acabou o treino, ele foi pra lá, eu tava já no período de fazer gelo, né, no final de tratamento, a esteira ligada, a 10 por hora ali, cadê o Carlos Alberto? O que ele fez? Ele foi na cozinha, porque o refis ali era perto da cozinha, ele foi na cozinha, catou um pratinho de carne, posicionou do lado e caminhando na esteira, pegando a carne. Aí o Rosan deu um tapa no prato de carne e falou, cara, some daqui! Se você quiser fazer recuperação agora, você vai fazer lá no campo. Ele falou, poxa, o que tem? Você tá precisando emagrecer, você tá comendo carne andando aí, ele petiscando aqui, andando no pagodinho. Cara, você é uma figura. Caraca, gente, ó, que cara fera. Pô, cara, gente bonita. É figura. Agora, falando desse ranking do Danone, a gente sempre faz com a galera, a gente sabe que não é tua vibe hoje em dia, mas quem aguentava mais? Ah, mas eu bebi pra umas 8 gerações. Então... A pegada era forte. Então vamos no ranking, eu vou te colocar também na tua época lá. Na minha época? Aloysio ou Adriano, só pra começar. Aloysio ou Adriano? Ah, cara, vamos colocar um empate aí. Empate. Assim... Eu vou colocar o Adriano, porque o Adriano, assim, ele gosta de um... Na minha época, ele gostava de um destilado, assim, então ele misturava. O Chulapa é Danone e vai... 3 meses aí de Danone, né? O Adriano, ele incrementava um... uma vodkazinha, um whiskyzinho. Então, eu acho que a Adriana... Tem que ter uma caixa maior, né? É difícil. Adriano ou Ronaldinho? Gaúcho? É. Ah, Adriano. Adriano. Adriano ou Carlos Alberto? Cara, o Carlos Alberto eu presenciei pouquíssimo dele, né? Mas... ele também é da pegada. Aí eu coloco o empate. O cara disse que bebe mais. Josué ou Adriano? Segundo Chulapa, o Josué se diz. É mesmo, mano. Josué. Chega pra treinar inteirinho ali, ó. Corre pra caramba. O Josué não tem ressaca, o Josué não tem grau de embriaguez. A embriaguez do Josué qual que é? Ele fica mais comunicativo. Não é um cara que dá trabalho, que cambaleia, não. Solta ali. Tipo, destrava a língua. O Josué, de novo, viu? Josué. Você, na época, o Josué? Não, o Josué me deu... Também era do quente também? Nós sentamos no Outback, eu e o Josué, tomamos 50 canecas. Só que também eu virei o Batman, e ele... Vambora, e eu fiquei doido. 50 canecão, 0 grau daquele lá. 50 canecão. Caraca, o negócio, mano, era bruto mesmo. Eu sou criança perto de vocês aí. Fala um gringo, mano. Um gringo? É. Porque lá fora a cerveja era mais do vinho, os caras lá? É. Na minha época era mais... Gostava mais de cerveja. Um gringo, cara, que era bom, era bom na pegada... É mais difícil, né? Acho que o Brazuca domina o mundo nisso aí. Pô, os ingleses não sei não. Vai falar de Paul Gascoigne. Burdiço. Burdiço? Burdiço. Eu passei na Roma um final do ano com ele. Nós alugamos uma casa lá em Roma, lá, um lugar de festa, né? Porque não dava pra vir pro Brasil pra passar o Réveillon. E aí fez festa eu, Simplício, Júlio Batista, Burdiço e o Doni, goleiro. Onde? E aí fizemos uma festa de final. E o Arthur, né, também, que era goleiro da Roma, brasileiro, por disso, a pegada do Roma era... Não, era tudo, vinho, cerveja, uísque, batida, era um veneno. Ainda dá umas pitadinhas num cigarrinho ainda. Pra rebater. Curte, né? Os caras geralmente eles fumam, né? Zidane, galera, falava... Roberto Carlos, Vestiário, né? Figo, né? Ixi, eu acendi muito cigarro pros caras no Real Madrid. É mesmo, mano? É. Na verdade, eu aprendi a fumar com os caras, assim, né? Eu fumei durante 11 anos da minha vida, né? Caramba! Mas a partir daí, pra Espanha? Eu dava umas pitadas no Brasil, só que no Brasil tinha aquela restrição. Na Europa... Aqui, né? Na Europa, aqui era... Os caras fumavam no intervalo, assim... Na Roma eu peguei fumando no intervalo. Peguei jogador fumando no intervalo, tinha um espaço de fumante ali, tinha cara que ia. No Real Madrid, não. No Real Madrid eu nunca vi. Só em off, assim, fora do jogo. No Real Madrid era fora de lá. É. No vestiário nem treinamento. Na Roma já tinha espaço pra fumante ali, área pra fumante. É, que a gente ouve isso, né? Que o cara tinha um jogador... O Filipão se assustou muito quando chega em Portugal, por causa que era normal. Aí teve que se adaptar, porque ó, era normal, hein? Eu era um cara que eu era fumante, mas só que eu nunca fumei dentro do clube. Entendeu? Por exemplo, na Roma tinha área de fumante, eu não fumava. Eu fumava somente em casa. Balada, eu também não curtia balada, não fumava. Eu, assim, Mas tu acendia cigarro pra quem que tu falou? Quando eu cheguei no Real Madrid, assim, a gente não concentrava quando jogava em casa. Só que quando jogava fora, viajava um dia antes. E aí, às vezes, ficava resenhando o Beckham, o Ronaldo, o Zidane, o Roberto. E aí, eles ficavam jogando cartas ali. E aí, às vezes, ficava eu e o Robinho. E eles pediam assim: acende o cigarrinho. Aí eu tinha que acender pra cada um. Aí eu acendia, colocava pro Ronaldo. O Beckham era o único que não fumava. Pro Roberto, pro Zidane. Aí eles pediram pra eu parar. A hora que eu já tava começando a entregar só meio cigarro. Aí, não, já para, pode deixar que não acende. Aí eu já vi que eu já era muito humano mesmo. Só entregava meio cigarrinho. Hoje em dia, vendo assim, curte narguilé, né? Curte umas... O narguilé deu uma fama no meio da bola à noite, assim. Hoje eu não sei. Na minha época não tinha esses negócios aí, não. Não. Agora, falar um pouco de uma parte mais séria disso, né? A gente fala com um humor maneiro, mas tu sofreu com essas paradas de... Você falou, fumou por 11 anos e principalmente alcoolismo, né, cara? É, na verdade, assim, eu vivi uma depressão por 11 anos, né? Eu não sabia que eu era depressivo. Então, eu escondia a minha depressão, eu tentava maquiar a minha depressão exatamente com cigarro, com bebida, com companhias, que nem... E nessa época que você tava na Europa, assim? Quando eu fui pro Real Madrid. Quando eu fui pro meu segundo ano de Real Madrid, quando eu me machuquei, aí já começou um quadro depressivo. E na Roma foi o que tu sentia, cara? Cara, é assim, a depressão é muito louco, porque a galera acha que depressão é você entrar num quarto e querer morrer. Não é. Entendeu? Tem, eu acredito que tem vários tipos. Então, o meu era o quê? Eu não conseguia ficar sozinho e não conseguia dormir sem estar embriagado. Eu não conseguia pegar no sono. Eu odiava dormir, cara. Então, tipo assim, eu deitava 4 horas da manhã, 5 e meia eu tava acordado. Eu podia dormir 4 horas da manhã bêbado, eu acordava 5 e meia, sono. Caraca, mano. Entendeu? E eu precisava beber. E pra quando dormir. Eu acordava meio de ressaca... A solidão te dava um... a solidão me incomodava. É algo que eu nunca falei, né, em podcast nenhum, mas, por exemplo, a depressão em mim foi tão sério que hoje eu não consigo chorar. Ela me tirou o prazer de chorar, cara. É algo louco. Entendeu? Eu não... Meu pai morreu, eu não consegui chorar. Então ficam sequelas, é embaçado o negócio. E eu era assim, eu fumava 2 maços, 3 maços de cigarro por dia. Já aconteceu eu estar na minha casa em Roma, e eu, assim, deu 4 horas da manhã, acabou o cigarro. E lá na Itália, você precisa de uma tessera, né, um cartão pra você ir numa máquina pra tirar. E eu não tinha, né? E lá não fica bar aberto esses negócios. Aí eu não tinha, o que eu fazia? Eu andava no meu condomínio assim, procurando bituca de cigarro pra dar uma acendida no cigarro pra poder dormir. Caraca, mano. E eu já tinha fumado 2, 3 maços já. Era loucura. Então eu vivi o fundo do poço mesmo. E eu descobri isso quando eu vi que eu perdi o prazer de treinar, não tinha mais o prazer de jogar. E minha vida era aqui assim, ó. Sem camisa, em volta de uma mesa, com o meu cigarro, com a minha bebida, em volta a gente. Aí dava certo horário, eu vou dormir, eu falava, não, quem quiser ir dormir pode ir. E aí já teve situação o quê? Pra eu dormir, eu pegar copo assim de cachaça e virar e cair com a cara na mesa e me pegava e levava pra cama. Caraca, mano. Era feio o negócio mesmo. Cheguei no fundo do poço mesmo. Não, e assim, eu acho importante compartilhar, a gente teve o Pedrinho aqui, né? Não sei se tu viu... É um cara que eu respeito muito. Gatilhos diferentes. Gatilhos diferentes, viveu também anos de depressão, né? E compartilhou isso. E o legal dos comentários é que uma galera que tem, né, a doença, é uma doença, tem que ser tratada e tudo mais. Agradeceu a gente por ter esse conteúdo aqui. Então, assim, eu acho maneiro tu falar sobre isso, porque é uma forma de ajudar quem tem, né? Assim, do que você viveu, de onde tu chegou. Porque a galera acha muitas vezes assim, mano, o cara tem sucesso, não pode ter. Exatamente. Depressão. Tem dinheiro, tem... O maior vilão da questão da depressão é você achar que não tem ninguém pra te ajudar. Por exemplo, hoje eu falo abertamente porque eu não posso ter vergonha de algo que me fazia mal. Então, tem muita gente que se esconde atrás da vergonha. Cara, não é vergonha nenhum você declarar que você tem problema, pô. Sim. Tem muita gente, por exemplo, sabe como que eu descobri minha depressão? Sentado no São Paulo em 2010, quando eu vim emprestado da Roma. Tinha uma psicóloga no São Paulo e tava fazendo um trabalho com todos os atletas. E sentaram comigo, falaram assim, fizeram 20 perguntas. Como que é? Você bebe? Bebo. Quanto que você toma por dia? X. Você consegue ficar... Não. Chegaram à conclusão, 10 minutos depois, chamaram, veio o Marco Aurélio Cunha e o Dr. Sanches. Sim, o médico. Falou assim, não precisa conversar com você. O que foi? Você é alcoólatra. Assim, como que eu sou alcoólatra? Relatório. Como que eu sou alcoólatra? Não, nós fizemos, a psicóloga fez entrevista, entregou um relatório pra gente e a gente assustou. Aí foi onde que eu desmontei, não de chorar, porque eu falei, né, a depressão me tirou o prazer de chorar. Eu fiz assim, ó, falei, realmente eu preciso de ajuda. Eu não consigo hoje sentar e tomar 10, 12 cervejas, eu preciso tomar pra me embriagar. Preciso de ajuda, né? Vocês me ajudam? Ajuda. Mas a tua consciência de falar isso que eu... Isso é difícil, não, eu reconheci. Salvou. Eu reconheci, entendeu? Reconheci, e eu acho que a maior virtude é essa, a gente reconhecer que a gente é fraco. Que nem hoje. Hoje, meus amigos, senta aí, que nem eu sento com o Josué, sento com os caras me respeitam, entendeu? Momento algum me incentiva a beber, até porque eu não quero mais, eu já tô há 12 anos que eu não consumo nem cigarro, caramba, nem bebida, legal, porque não me faz falta, me sinto bem assim, e hoje eu levo como testemunho. E eu vou falar algo aqui que é muito sério, até aproveitar que o programa de vocês tem uma audiência, assim, espetacular, que alcança o mundo. Porra. Eu vou falar algo sem medo de errar, tá? 90% hoje dos atletas brasileiros são alcoólatras. E eles não sabem. Ah, sim, que loucura é essa? É. Acho que é porque eu convivi, tá? Eu estava num time São Paulo, que nós estamos falando somente do mineiro. Entendeu? E hoje acontece isso. Mas a alcoólatra é o cara que bebe e fica caído? Não, não é só isso, não. É você consumir álcool todo dia e você ser dependente disso. Então, os caras acham que não. Mas, pelo que eu vivi no futebol, cara, sem medo de errar. Hoje, 80% dos atletas... E eles não sabem. Pode não prejudicar agora. Mas, no futuro, há um grande risco. E você é perfeito. Cara, um testemunho perfeito, assim, e que vai ajudar muita gente, eu tenho certeza. Então, para observar, né? Porque a depressão tem alguns gatilhos, né? Não sei se estou falando besteira aqui, mas... Então, o gatilho do Cicinho era esse, de ele não conseguir ficar sozinho. Aí ele tinha que beber para esquecer que tava sozinho e... Né? Ou então apelar pra aquela galera que tinha ali, que incentivava aquele ciclo ali, né? E outra, que não adianta o cara tá no Real Madrid, Roma, casa em Roma, dinheiro, acesso. Isso pra galera entender que isso não... Depressão não escolhe cor, não escolhe posição social, nada, cara. Exatamente. Cara, você pega aí, que nem eu sou cristão. Se eu não... Hoje a gente vê o quê? Um índice muito grande dentro das igrejas, né? Pastores com depressão. Então não escolhe. Se eu não me policiar, eu tenho um grande risco a cair na questão da depressão. Bebida, não porque... Mas é o quê? É a todo momento algo te incentivando. Você vê, a minha depressão, às vezes, eu nem consumia álcool, mas eu ia o quê? Pro centro de Roma e gastava lá 30, 40 mil euros em roupa. Teve roupa que eu nem usei, cara. É uma tentativa de preenchimento de um vazio, é um vazio que você não sabe qual é. É um vazio que você tem, que você vai tentando preencher com algo que não há. E eu, por exemplo, graças a Deus, eu conheci uma pessoa, né, que hoje é minha esposa, que falou assim, olha, cara, esse vazio que você tem, só Deus pode preencher. Então foi onde que eu me abri, assim, para ter um relacionamento com Deus. E foi onde Deus falou, ó, você não precisa de nada disso para ser feliz, não. Isso daí é uma consequência, você trabalhou, você ganhou, dá para você ser feliz de outra maneira. Então, hoje eu viajo exatamente para muitos lugares que eu vou e eu conto testemunho para que pessoas não caiam na mesma armadilha que eu caí. Não, tem que falar porque, assim, no futebol a depressão é tratada muito de uma forma, como é que eu vou dizer... A diminuir o problema. Não, tu é jogador. Pô, depressivo, pô. Brincadeira, né? É uma assim, coisa... Tu é, hein? Tipo, arrumar ajuda, psicólogo, não sou maluco. É, isso aí. Claro, você confunde aí nessa coisa. Não, eu também era assim. Eu também era assim. Eu achava o trabalho de psicologia aí, mó babá. Eu falei, vou pagar pra pessoa ficar... Pra conversar comigo. Pra conversar comigo, pra ficar me ouvindo. Moço, eu vou numa casa das primas aí, elas ouvem todos meus problemas. E é mais prazeroso, entendeu? E é isso aí que a galera pensa. Mas só que não, cara, quando você senta... Por isso que é muito importante também esse trabalho de psicologia dentro do esporte, né? Os clubes que trabalham com isso, cara, tem que tirar o chapéu mesmo e usem disso. Até os próprios atletas, né? Que nos acompanham aí, cara, se tiver algum problema, compartilha, não é crime nenhum, não é demérito nenhum, não é vergonha nenhuma você, olha, eu tô com uma dificuldade nessa área, me ajuda aí. Vai ter respaldo. Vai ser menos homem por isso. Não, vai ser até mais homem, exatamente. Pô. Os caras que acham que vai ser menos homem. Vou passar uma pô de fraco, isso aqui, não. Fala, pede ajuda. Cara, papo legal demais. Só pra terminar essa parte, né, isso te atrapalhou muito em carreira, tu achou que eu acho que tu podia ter ido mais longe, assim. Sem sombra de dúvida, sem sombra de dúvida. Se tem algo que eu me arrependo é disso, porque, assim, eu fui um cara que eu nunca tive problema com lesão muscular. Mas devido à minha vida extra-campo, eu atribuo, né, as duas lesões que eu tive no joelho de ligamento. É importante falar. Por quê? Dormia pouco, treinava de uma maneira displicente, então acarreta. A minha lesão... a última que eu tive no Sivaspor, aí não, aí já foi, eu acredito que foi um plano de Deus pelos acontecimentos. É, lesão pode ser um acaso, mas pode ser também você tá mal fisicamente, né? Não, e por quê? Quando eu tive a lesão, eu tinha feito alguns exames e deu esse déficit muscular, né? É. Tanto da posterior quanto para anterior. E aí eu machuquei na Roma, né? Machuquei a primeira vez no Real Madrid e depois na Roma. Devido à minha vida extra-campo. Então, prejudica. Até porque eu fumava 2 maços de cigarro e corri igual um cavalo. Mas quando eu parei de fumar e joguei no Sivaspor, joguei no Sport Recife, falei, cara, eu achava que aquilo lá não me fazia mal, mas me fazia mal pra caramba. Uhum. Entendeu? Porque eu vi o pulmão, a respiração muda completamente. A gente acha que não, mas... A questão também de bebida alcoólica, de dormir cedo, de se alimentar bem. Então, tudo isso eu provei. Por isso que eu falo, eu posso falar com autoridade que a vida extra-campo é muito importante para a carreira de um profissional. Pô. Sensacional, cara. E assim, você falou desses 80% de jogadores... Deve ter visto muita gente. Você já chegou, tipo, embriagado para treinar alguma vez? Várias vezes. Várias vezes. Já viu vários jogadores também? Já. Eu já fui tirado de treinamento que eu pisei na bola e caí no alambrado lá e me tiraram. Caraca. É. Já, não, isso tem. Ó, na Roma, você vê como que é o nível, né, de depressão. Na Roma, teve uma vez que eu consumi tanto álcool, eu sempre tive problema renal, né, cólica renal, pedra no rim. E aí, teve um dia que era 7:30 da manhã, eu tava muito embriagado e tinha treino às 9:30 da manhã. Falei, eu não vou conseguir treinar. E aí tinha um amigo que morava comigo, falei, ó, liga pro médico da Roma. Aí ligou pro médico da Roma, aí falou assim, olha, o Cici não tá bem de saúde, tal, tem como mandar um médico aqui pra casa? Ele tá com cólica renal, mas não tinha nada, eu tava bêbado. Uhum. Aí o que eu fiz? Aí falou, não, nós estamos mandando o médico. Aí o médico da Roma foi lá, nisso meu amigo já limpou toda a casa, eu já tomei um banho, chupei um house preto e fiquei esperando o médico. Quando o médico chegou, eu falei, olha, tô com cólica renal, não consegui treinar. Ele me deu uma injeção. Pô, assim, eu vou te dar uma injeção pra aliviar a dor, mas não tinha nada, cara. Aí me deu a injeção, eu dormi, beleza. Então, assim, você vê o nível que chega a perder treinamento por conta da depressão e da bebida, né? Caraca, mano, ó, parabéns sim por ter compartilhado essa história com a gente. Espero que chegue, pô, a galera da bola adotou o Charla, né, o podcast do meio do futebol, assim, então vai chegar em muito jogador, né? E por ter virado de dar a volta por cima, né? Então, assim, e vai chegar também você aí, mano, que tá assistindo, pô, tem algum tipo de problema, pô, busque tratamento, que é a forma de sair, psicólogo, pede tudo ajuda, mais. Né? Pede ajuda para as pessoas, né? Que estão ao seu redor, tudo mais. E tu não tá sozinho, mano. Se você quiser, tu consegue sair dessa, né? Eu acho que fica essa mensagem. Parabéns por ter compartilhado com a gente. Assim. É a opção do cara, né? Se o cara falar assim, olha, reconhecer que ele tem um problema, até porque o atleta, ele vive com muita cobrança. Ninguém quer saber que você tá com depressão. Entendeu? Então, a partir do momento que você se mostra, você mostra que você tá fragilizado e precisa de ajuda, cara. Então, imagine, eu vivia depressão e tinha que conviver com a pressão. Imagine o risco do cara cometer uma loucura aí. Sim, explodir. Entendeu? Fala assim, não quero mais esse... Eu, graças a Deus, nesse período de depressão meu, eu nunca pensei em tirar minha vida. Mas nunca pensei assim em falar. Só que analisando hoje, eu tava tirando minha vida aos poucos. Exatamente. A minha família, minha irmã e meu pai cuidavam das minhas coisas. Eles já estavam entrando com um pedido judicialmente de interdição do meu bem, se é assim que diz, né? Para interditar a minha administração, porque a qualquer momento eu poderia perder tudo, poderia assinar um documento com qualquer pessoa. Então ele estava entrando com um pedido judicial para poder administrar minhas coisas. Cara, quando eu cheguei no Brasil, que aí eu já cheguei transformado já, né? Já tinha parado de beber tudo, e que minha família não presenciou essa mudança num curto espaço de tempo, né? Porque eu me converti, daí 6 meses eu vim pro Brasil, que acabou meu contrato com a Roma. Tinha 11 seguros de vida no meu nome, assim, no nome de cada pessoa da minha família, porque eles estavam esperando somente ou eu bater um carro, ou eu ter um coma alcoólico. Aí quando eu cheguei no Brasil, que eu assumi minhas coisas para tocar, meu pai e minha irmã falou, mas você tá em condições? Eu falei, olha, tô mudando aos poucos, tal, e aí eles acreditaram em mim, e foi onde que eu e minha esposa começamos administrar as coisas aí. E aí meus familiares foram vendo a transformação. E eu nunca abri a boca e falei assim, não, eu mudei completamente. Não, não. Eu fui mostrando, porque papagaio fala, né? É. Então eu falei, eu prefiro com o meu testemunho, né, no dia a dia, ir mostrando, que eu acho que é a melhor maneira, porque não adianta também o cara achar que ele é o forte o suficiente pra vencer, porque depressão, alcoolismo, a questão do tabaco, esse negócio é muito bruto. E a vitória é diária, né? Todo dia é uma vitória. Isso aí. Cara, todo dia. Todo dia é uma vitória. É. O cara pensa assim, né? Você vai conquistando a vitória. Chega um momento que você já tá liberto disso. Sim. Mas é assim, é todo dia. A luta, né? Entendeu? Hoje, por incrível que pareça, hoje no programa assim que eu trabalho, uma das procuras assim é pra fazer propaganda de bebida alcoólica. Claro, irmão. Se fosse há 10 anos atrás, né? Há 12 anos, né, amor? Mas fazia com todo prazer, mano. Então, assim, já não faz mais parte. Canta pra entrar aqui na reta final. Deixa eu mandar palmas pro Cicinho. Obrigado, que é isso. Faz testemunho. Muito fera, mano. E isso é importante, a gente brinca, resenha. Chega muito, são as resenhas, as públicas. Ele já contou aqui. É. Agora, esse tipo de relato. Mesmo, já chorei pra caramba, gente. Esse tipo de relato é importante. Chega também bastante. Eu queria saber de que o André partilha pra ler superchats. Tem superchats, isso. É essa parte de comunicação. Você, quando tava ali parando, quando você participava de entrevista, até que esse negócio da secretária eletrônica, você sempre mostrou ser um cara solto. Mas pensava em carreira de comentarista ou aconteceu? Não, não pensava não. Na verdade, aconteceu devido a um convite que o Benja me fez, né? Eu fiz uma entrevista com ele. Ele estava já com um projeto novo com o SBT, até então ninguém sabia. E aí, nesse final de entrevista, ele falou assim, eu tô com um projeto novo aí, se der certo, eu gostaria de te fazer uma proposta aí, de trabalhar na televisão. Você já pensou nisso? Falei, Benja, nunca pensei, nunca me vi com um perfil de comentarista. Aí passou um mês, ele entrou em contato e falou, ó, saí da Fox, tô indo pro SBT, o programa vai ser assim, assado de segunda-feira, eu vou ser o Shake Humano. Topa essa? Eu passei seu nome para os diretores do SBT e eles aprovaram. Aí eu falei, vamos ver como que é. Conversei com a minha esposa, senti paz e falei, vamos embora. E aí as coisas... Eu acho que o mais bacana é o quê? Foi o programa deixar eu ser quem eu sou. Entendeu? Nada robótico. Então esse foi o grande segredo, o Benja sempre soube lidar com isso e hoje acontece, né, com o Kleber Machado que tá ali também, que é um cara extremamente entendedor, assim como o Benja. Faz experiência. E assim, eles extraem tanto de mim quanto do Sheik essa questão de vestiário, essa questão de ex-atleta, até porque nós temos o Mauro Betti e o Mano, que são entendedores de futebol, que pode dar essa visão mais estudada. Eu e o Sheik é a visão... do boleiro mesmo. Então é bacana e eu tô curtindo, cara. Confesso que é mais fácil cornetar do que jogar. Com certeza. Mas como é que você nunca tinha pensado nisso, né, cara? Acho que seu talento assim, a gente nessa resenha que vê, mano. Pra mim é natural. Cara, só que, então, mas a visão antigamente... Tem um vocabulário fera, mano, fala... manda real, tem carisma, pô. Mas nós sempre tivemos a visão do quê? Do jornalista estudado. Hoje a gente tá vendo muito o quê? O espaço pro atleta, né? Sim. Graças a Deus a TV tá dando. Que é importantíssimo. É importantíssimo. E precisa também do cara que estudou, porque senão fica também algo assim só cru. Lógico. E então isso daí facilita bastante. Até porque eu sempre me pensava assim antes de receber o convite. Pô, se eu tiver que falar de tática, como que eu vou falar de tática? Eu não entendo nada. Mas aí não, aí você pega hoje o programa, fala da maneira que você entende. Isso. Entendeu? Você vive isso. Tem uma vivência que eu não tive, que o Betão não teve, entendeu? Então... Que muito jogador não teve. Pô, o cara vem batendo a bola assim, porque... E acaba unindo o útil ao agradável, né? Vocês que estudam vêm com uma visão mais, assim, estudada do assunto e eu com a visão que é mais daquilo que é o dia a dia de um atleta. Vivência. E isso encaixa e dá certo, cara. Com certeza. Não, tá dando muito certo. Posso falar que tá dando muito certo. Eu sou fã. O time lá é muito bom também. Vocês, o Benja, ou quem montou a galera lá, né? Agora tá o Kleber comandando. O Benja, ele deu esse pontapé inicial, né? E agora ele voltou para o SBT também, né? Um programa de sexta-feira, é um programa de auditório bem bacana, não é de esportes, mas... Aí depois o Benji passou o Theo José, né? Meio figuraço. É, gente boa também. Aí o Fred Ring, que é um cara espetacular, e agora, né, com a contratação do Kleber Machado, ele trouxe... essa nova visão aí pro Arena SBT. Muito bom, muito bom, sensacional. Agora, a gente vai pra reta final aqui, vou ler alguns superchats, mas antes eu só queria fazer uma última pergunta. Ronaldinho Gaúcho, tu jogou com ele na seleção e jogou no auge contra ele, né? No Barcelona, assim. Mano, a gente tem vários jogadores que passam por aqui, assim, eu vou te perguntar o que tu acha, assim. O Messi, por exemplo, é um cara que, pô, né, um dos maiores da história e tudo mais. Mas tem gente, principalmente da época de vocês, que fala assim, mano, o Ronaldinho no auge, ele era... Não foi frequente, mas ele era ainda superior. Tu acha isso, pelo que tu viu em campo? Assim? Eu acho, eu acho. Eu acho porque o Ronaldinho, ele revolucionou o Barcelona, cara. O Ronaldinho, ele deu o pontapé inicial ali, digamos, nessa história brilhante que o Barcelona tem, assim, trazendo esse prazer de novo do torcedor do Barcelona, né, empolgar. E assim, é que hoje a gente tem, é muito recente a visão do Messi. É. Porque os caras, eles são, o Messi e Cristiano Ronaldo, os caras, eles são, assim, extremamente focados. Agora eu falo, se Ronaldinho Gaúcho, se Ronaldo Fenômeno, se esses caras tivessem tratado como objetivo ser o melhor do mundo... Enquanto ele jogasse, eles não perderiam pra ninguém, cara. Eles não perderiam pra ninguém, não tinha. E os caras, eles estavam numa época de... Vários craques. De vários craques. Esse nível, né? Zidane, enfim. É que o Messi hoje... Lógico, não estamos falando que o Messi não é um jogador fora da curva. Não, mas... Pelo que eu vi do Ronaldinho Gaúcho, cara... Então tu vim em campo, não, né? Não, verdade. Fala uma parada, se eu te perguntar assim, cara... Algo espetacular que tu viu no campo, assim, que ele fez. O Ronaldinho Gaúcho? Primeiro. É assim, o Ronaldinho Gaúcho, todo aquele malabarismo que ele faz com a bola, ele começa com a mão. Ele pega a bola e começa a fazer algo com a mão assim, se ele vê que dá com a mão, ele faz com o pé. Entendeu? Ele não começa do pé. E isso ele falava pra gente que ele treinava na casa dele. Então ele colocava a bola aqui, tum, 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 com a mão, e depois faziam com o pé. É algo assim... de só um mágico pode fazer, gênio, né? Entendeu? O Messi, ele tem essa característica dele, mas se você pegar o Ronaldinho, vamos falar que os dois estão nascendo hoje e vai falar assim, ó, vocês subiram junto pro profissional. Ronaldinho, você vai fazer a sua e o objetivo é essa disputa de quem é o melhor do mundo. Cara, o Ronaldinho o Messi, eu acho que não chegaria nem nos pés do Ronaldinho. Caraca. Não chega, não. Porque o cara era... O domínio técnica, de bola, né, do cara, velho. Talento puro, né? Não, você chuta a bola lá no céu, o cara... A bola fica mortinha ali perto do pé dele. Não, a habilidade do cara... Pô, tem um jogo que não era você, era o Salgado, o titular, que é... E depois, graças a Deus. Esse que ele é aplaudido. Que ele leva todo mundo pelo lado. Caraca, mano, leva porque o Salgado começa a tentar irritar ele, assim, dar umas porradas, assim, e ele fica puto, meu irmão. Eu já ouvi que o Ronaldinho, quando fica puto também, esquece. Ó, eu acabar o jogo. Eu cheguei no Real Madrid, aí o segundo turno, aí teve o jogo contra o Barcelona lá, e aí todos falavam durante a semana, ó, o Gaúcho, que não sei o que tem, acabou com o Salgado, acabou com o Sérgio Ramos, com o Elgueira, tal, tal, e eu falei, nossa... Ele cai do lado esquerdo, eu vou ter que marcar ele, velho. Só que assim, a minha característica era totalmente diferente do Michel Salgado. Michel Salgado, com 10 minutos, o calção dele tava tudo sujo. Porque dava carrinho pra todo lado. Então, qual que foi a minha tática? Tinha pouca bola. Tá? Qual que foi a minha tática? A minha tática é o quê? O Ronaldinho pode pedalar quantas vezes ele quiser. Eu vou marcar de lado. Se ele der o tapa, eu ganho dele na corrida. Porque eu era um jogador rápido, eu não era bom marcador, mas só que eu era rápido. No entanto, se você analisar o jogo, deu 10 minutos, ele foi pro lado direito e o Eto'o veio pro lado... O Diuli veio pro lado esquerdo. E deu certo. E nós empatamos 1 a 1, porque com 15 minutos do primeiro tempo, o Roberto Carlos foi expulso. E aí o Ronaldo fez aquele gol de cavadinha, ficou 1 a 1 lá no Camp Nou. E nós deitamos nos caras com 10 em campo. Júlio Batista comeu a bola. Entendeu? E aí ninguém acreditava. Se o Roberto Carlos não tivesse sido expulso, não ia ganhar dos caras com a mão nas costas. É porque mudou, né? Ele tava acostumado ali com Salgado, estilo de marcação ali. E aí, assim, e nosso time ficou muito encaixadinho. É. Né? Ficou muito encaixadinho, mas eu fui pro jogo assim... Você imagina o Ronaldinho, meu irmão. Isso é a cena que tu tem na cabeça e ninguém te tira mais. Exatamente. Tu em campo... Vem o Ronaldinho no auge pra cima de você, assim. E o Messi era reserva, pô. Foi que disse pra gente esses dias aí que... Caraca, o que restava era orar. Foi quem que falou? Foi o Wallace. O Wallace, Neymar. Né? Com o Neymar, né? Falei, o Neymar me fez ter fé em Deus de novo. Por quê? Quando ele vinha pra cima balançando, eu começava a rezar. Deus, e aí, agora? Cara, eu tive uma experiência... Né? Pra mim, o cara mais, assim, complicado que eu tentei marcar foi o Henry. Sério, mano? Você tá louco, a passada desse cara. Na Champions League, que nós perdemos de 1-0 no Bernabéu, que nós somos desclassificados na semifinal, ele deu um tapa que ele deixou eu, o Roberto Carlos e o Sérgio Ramos pra trás. Caraca. E ele foi assim, ó, tava 1-0 pra ele no final do jogo, aí parou a bola lá na linha de escanteio e ficou esperando nós ainda. Tipo, vem, vocês estão demorando demais. Aquele cara era embaçado na fase dele. O auge, né? No auge dele. Jogava muito. Ele naquele Arsenal, né? Que passada. É, no Arsenal, ele no Barcelona, pô. É porque tinha os brasileiros muito bem. Tinha o Gaúcho, ele foi no Arsenal, ele foi mais top. Ele bigou. Ele disputou com o Ronaldinho pra ser o melhor do mundo. O Ronaldinho ganhou dele. É, isso aí. Ó, superchats aqui nessa reta final. Fabiano Souza, Cicinho, craque da bola, jogou muito no meu esporte. Pergunta pra ele como foi essa passagem aqui. Cara, o esporte, assim, me abriu as portas, né? Quando eu voltei pro Brasil, final, acabou meu contrato com a Roma. E aí eu recebi o convite do esporte, não pensei duas vezes. Até pelo momento que eu me encontrava na carreira, eu sabia que eu tinha que... digamos, voltar pro mercado brasileiro, né? Porque houve toda a situação das entrevistas que eu dei, ninguém mais acreditava e o esporte acreditou. Então, fiquei um ano ali, infelizmente, o ano que eu fiquei ali, nós fomos rebaixados para a 2ª divisão, mas o curioso é que 80% do elenco foi super valorizado, porque nós jogávamos muito bem, mas só que a bola não entrava. No entanto que aquele time saiu, né, caiu, aí saiu eu, fui pro Sivaspor, Marquinhos Gabriel, foi, eu não lembro que time, o Lucas Lima, aí tinha o Magrão, que tinha interesse de vários clubes e não saiu, o Richelli também, que também tava, foi super valorizado, entre outros, Reinaldo, lateral esquerdo. Então era um time assim, bem competitivo. O Lucas Almeida mandou aqui, queria ter jogado no Fla, e ainda mandou aqui um complemento. Léo Moura é maior que Salgado. Muito maior, pô. Bem melhor. Muito maior e melhor, marcador, pô. Eu achava o Salgado mó pereba. Salgado tirou o Juninho Paulista da Copa de 90. A questão é o nosso nível de futebol. O Salgado pra Europa... é um fenômeno. Mas pro nosso futebol... é igual quando veio o Juan Fran pra cá. Quando veio o Juan Fran pra cá, eu falei, não vai dar certo. Por quê? É uma cultura totalmente diferente. Lateral aqui no Brasil, que não passa, que não dá uma assistência... Tá na linha de fundo. Então... Mas assim... A questão do Salgado, a questão de posicionamento aí, cara, ele era top. Pra driblar ele, irmão, era difícil pra caramba. Assudo pra caramba. E pra terminar, o Gui mandou aqui, ó. O que ele acha do Endrick no Real? Vai se dar bem? Ah, não tem como, o menino é um fenômeno, né, cara? Joga demais, né, mano? Ó, o cara aqui no Brasil, ele já faz chover. Imagine lá com os fera. Ele já é forte, né? Não, ele já é forte, 17. Ele é bom, pô. Sim. Ele é bom pra caramba. Então, cara, não tem... É igual quando eu cheguei no Real Madrid. Eu cheguei no Real Madrid, cara, eu ia pro jogo e falava, quem tá preocupado com o Cicinho? Você tem Zidane, você tem Roberto, Ronaldo, Beckham. Cara, a pressão era em cima dos caras. Eu entrava pra ser mais um e deitava. Agora, você imagina, o cara já é bom e vai jogar num dos melhores times... A possibilidade dele se tornar um fenômeno, aí depende dele. E outra, além de tudo, se acompanha as entrevistas do menino, ele é totalmente centrado. E acima de tudo, muito bem assessorado. Então, qual que é a chance de dar errado isso daí? Zero. Porque o cara é bom, o cara é profissional, tá louco. Seguinte, ó, temos que falar dos nossos patrocinadores. Cerveja Teresópolis tá aqui, ó. Aí você... Lá no Rio, você teria um freezer na sua frente. Vários tipos de cerveja pra você degustar, você que degusta aí. Na boa, cola lá na cerveja Teresópolis, ó, Weiss, Bock... fala aí, IPA, Dunkel, Lager, então vários tipos vários aí. Vários estilos de cerveja. Arroba Cerveja Teresópolis no Instagram, cervejateresópolis.com.br no site pra você conferir, beleza? Tamo junto. E temos que falar da KTO, que é a casa de apostas que é parceiraça do Charla Podcast. Tamo junto, faça sua fezinha na KTO, QR Code tá aí na tela. Essa é a parada. E aí você entra, coloca o cupom CHARLA, você ganha 20% de bônus no primeiro depósito. Mundial aí, ó, batendo na porta. E aí, como a gente tem o Mundial batendo na porta, pra você fazer sua fezinha na KTO, previsão. O Fluminense vai ser campeão mundial? Minha torcida é pra que sim. E eu acho que vai surpreender, cara. Chega na final. Chega na final, pelo menos. Cara, eu vou torcer pelo título. Eu vou torcer pelo título. Vamos analisar por um outro lado. Qual que é a pressão em cima do Fluminense? Nenhuma. É de chegar na final. O Diniz vai falar o quê pros caras? Irmãos, toca a bola aí. Toca a bola e vê o que dá. E tem jogador cascudo no Fluminense. Então, eu acho que pode surpreender. Acho que pode surpreender. Caraca. Sabe, porque o futebol brasileiro, ele tem essa visão peladeira. Vocês acham que não, mas quando um time europeu vai jogar contra um time brasileiro, também eles ficam meio receiosos, porque eles não sabem o que vão encontrar. Sim. E outra, eles não vão encontrar um Fluminense acuado, como é de costume. É um time que gosta de tocar bola. E é um time que vai jogar leve, então a maior dificuldade é o primeiro jogo. Se passar do primeiro, irmão, aí... É o Al-Ittihad, provavelmente, né? É. Então, mas eu tô confiante no Fluminense. Olha aí, hein? Eu tô confiante. Olha aí, ó, veio aqui... Pra desespero dos flamenguistas e alegria dos tricolores. O papo aí de Haaland sentiu, o De Bruyne já tá fora. Estão tremendo antes, ô Fluminense. Já estão tremendo antes, velho. Manda bala lá. Passa do primeiro jogo. Ele tá dentro, cara. Não sei como... Eu acho que eu capoto pra narrar esse título aí, irmão. Sou apaixonado pelo homem! Palmas para Cicinho, que esteve no Charla Podcast. Boa, Cicinho. Obrigadão, irmão. Que resenha fera, mano. A gente já esperava que seria, mas superou as expectativas. Muito obrigado, Cicinho. Eu que agradeço, gente. Abriu a semana em São Paulo maravilhosamente. Aí, ó. Obrigado. Parabéns pelo programa aí, cara. Curtiu a resenha? Não, é resenha demais e é isso, né? Vocês... assim, de uma maneira bem simples, deixa a gente tranquilo pra mostrar quem nós somos, né? Isso então, mostrar que aqui é tudo ser humano mesmo, cada um tem seus problemas, tem suas lutas. E o mais bacana de tudo é a gente levar aí, né, a imagem do amor e dessa alegria de poder tá resenhando aí. Parabéns mesmo. Que sensacional, show, cara. Resenha fera demais, ó. Está aberta a temporada em São Paulo. Hoje vai ser o dia inteiro, beleza? Daqui a pouco tem mais, né? 5h30, mais ou menos, né? Estou 17h30, por aí. Isso aí, 5h30, o cara que fez o gol do título da Copa do Brasil. Só isso. Vai tá com vocês, estão trazendo só. Tá grande. Só adversário do Flamengo, hein? Aqui eu tô pela audiência. Daqui a hora que acaba aqui, eles vão falar: nossa, pra que eu tô entrevistando esses caras, velho? Tudo São Paulo, né? Nossa, foda. Tava no estádio, que golaço do Nestor, né? Que golaço. Verdade, narra esse gol aí. Pô, imagina que eu narrei, né? Eu participei da transmissão, né? Pela minha emissora, e ao meu lado estava a Tirson. Fenômeno também. Aí, na hora que vocês fizeram o primeiro gol, ele olhou pra mim e falou: entrou água pra vocês. Foi cedo, aí, né? O Nestor, graças a Deus, achou aquele gol lá e... Mas foi tenso. Foi tenso. Que final, foi sensacional. Muito bom. Galera, Cicinho esteve no Charla Podcast. Daqui a pouco, 5h30, Rodrigo Nestor, o cara que fez o gol do título da Copa do Brasil com a gente por aqui, beleza? Valeu. Charla tá em Sampa, avisa pra geral. Tamo junto, é nóis. Valeu, galera.